Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, conselheiros, conselheiras, nosso procurador-chefe, doutora Érica. Bom dia. Bom dia a todos os ouvintes que nos ouvem aqui pela nossa rádio web. Hoje, dia 30 de setembro de 2020, a nossa sessão. Havendo quórum regimental, presente Ministério Público, nosso procurador-chefe, vamos dar início à nossa sessão 1410 do Pleno do Tribunal de Contas. Temos uma ata a ser aprovada, a ata da sessão 1408 deste plenário, de 23 de julho de 2020. Aqueles que concordarem, que já têm ciência desta ata, permaneçam como estão. Senhor presidente, pois não. Creio que a ata é 1409, né? Milésima, quadrigentésima, nona sessão, do dia 23. Fazendo a correção aqui da Secretaria das Sessões. Pois não, doutor João, é verdade, é 1409, de 23 de julho de 2020. Obrigado, nobre procurador. Então, aqueles que concordaram, permaneçam como estão. Aprovada a ata. Passamos ao julgamento de processo. Temos o processo 137.536, que tem como relator a sua excelência conselheiro Ronald Polonca, que eu passo a palavra. Senhor presidente, obrigado aí, nosso procurador, conselheiras, conselheiros, a nossa querida Érica, o Mário, a equipe que apoia todo esse trabalho. Eu quero solicitar o julgamento em bloco desses três primeiros processos, que são processos sobre fundo, e um outro é relacionado à Fundação de Amparo à Pesquisa, uma prestação de contas. Todos são regular. Obrigado. Pois não, nobre conselheiro, seria o processo, então, 137.536, o processo 137.534 e o 137.505. Ouço o Ministério Público. Nada oposto, excelente. Conselheiro Valmir Ribeiro. Nada oposto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. De acordo, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Concordo, excelência. Conselheira Nalu Maria. Concordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, excelência. Então, aprovado, nobre conselheiro, julgamento em bloco os três processos da pauta: o 1, o 2 e o 3 da pauta. Obrigado. O primeiro, o 137.536, trata da prestação de contas do Fundo de Desenvolvimento Científico e Tecnológico referente ao exercício 2019. A responsabilidade é de três pessoas aqui: a Odisseia, Câmara da Costa, o Jader Ribem e o Antônio Sérgio de Menezes Oliveira. A nossa área técnica emitiu relatório, as folhas 201/203, propondo que as contas fossem consideradas regulares. Não houve citação. O parecer ministerial, a folha 208/209. O outro é também da Fundação de Amparo à Pesquisa, é o 137.534, é a prestação de conta, é o exercício orçamentário financeiro também de 2019, a responsabilidade é da senhora Odicleia Câmara da Costa. E são também os três gestores, o Rubens Ferreira Nobre e o Antônio Sérgio de Menezes Oliveira, em períodos diferentes. O relatório preliminar da área técnica, a folha 331/338, verificou regularidade das contas. Também não houve citação,
e o parecer ministerial, a folha 344. E os 137.505 é a prestação de contas do Fundo de Apoio ao Cooperativismo, é referente ao exercício orçamentário financeiro de 2019, a responsabilidade do senhor Anderson Abreu de Lima. O relatório da área técnica, a folha 4748, verificou regularidade das contas. Também não houve citação e o parecer ministerial, a folha 53. É o nosso relatório, são os nossos relatórios. Obrigado, Sua Excelência. Com a palavra, nobre procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. O primeiro processo, 137.536, é a prestação de contas do exercício de 2019 do Fundo de Desenvolvimento Científico e Tecnológico do Estado do Acre, de responsabilidade da senhora Odicleia Câmara da Costa, no período de 1º de janeiro a 31 de julho de 2019, Jander Rubem Ferreira Nobre Júnior, no período de 31 de julho a 2 de dezembro de 2019, e Antônio Auricérgio Sérgio de Oliveira, de Menezes Oliveira, no período de 2 de dezembro a 31 de dezembro. Nesta prestação de contas, a área técnica noticia que o fundo permaneceu inoperante durante todo o exercício de 2019. Além disso, consta nas notas explicativas uma justificativa dos gestores para essa inoperância. Segundo eles, os recursos do fundo não foram aplicados em face do ajuste fiscal promovido pelo novo governo em decorrência da queda das transferências constitucionais, da diminuição no ritmo das atividades econômicas, e em razão disso houve a mudança de prioridade do governo. A análise técnica noticia a conformidade da gestão patrimonial. O segundo processo, 137.534, que é a prestação de contas também do exercício de 2019 da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Acre, com os mesmos gestores no mesmo período, a análise técnica noticia a obediência às normas legais de regência da matéria, havendo conformidade de todos os atos de gestão analisados. E o último processo, a prestação de contas de 2019 do Fundo de Apoio ao Cooperativismo do Estado do Acre, de responsabilidade do senhor Anderson Abreu de Lima. Nestes autos, a instrução noticia que não houve movimentação de nenhum recurso financeiro ou orçamentário no exercício 2019. Nos três processos, o parecer ministerial é pela regularidade da matéria. São os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Como já havia citado, que todos os processos são pela regularidade e teve o reforço aí do nobre procurador, eu vou pela regularidade nos três processos e logo em seguida pela notificação dos responsáveis e a seguir pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanhe o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Com o relator, excelência. Conselheira Dulcinéia Benício. Voto com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Eu relator, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. E continua com a relatoria, agora com o processo 137.108. Eu passo a palavra, conselheiro Ronaldo Polanco. Trata os autos de análise de possíveis responsabilidades do gestor pelo aumento da despesa de total com pessoal, que se encontra acima do máximo estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal no terceiro quadrimestre de 2019. A Prefeitura é o município de Plácido de Castro, cumpre aqui a Lei Federal 101/2000, solicitado pela nossa Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária, as folhas 2 e 3.
citado, citação responsável, folha 24, conforme certidão, a folha 25, tendo o mesmo permanecido inerte. É, relatório da segunda IGCA, folha, as folhas 15/18, o nosso Ministério Público tem um parecer do nobre procurador-chefe, João Isidro, que limitou-se às folhas 31 a 35. É o nosso relatório, senhor Pedro. Obrigado, nobre excelência. Palavra, sua excelência. Seu voto. Desculpa, a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Esse processo foi instaurado com o objetivo de apurar a legalidade ou obediência aos limites da despesa total com pessoal do município, da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, referente ao terceiro quadrimestre de 2019. No entanto, não foi possível, nestes autos, conseguir esse objetivo, porque o município de Plácido de Castro está sem prestar contas a este tribunal desde dezembro de 2018. Todo o exercício de 2019 e até agora todo o exercício de 2020. O último dado constante do CIPAC, com as informações trazidas em decorrência das obrigações da resolução número 87 deste tribunal, é de novembro de 2018, que registra uma despesa total com pessoal da ordem de 59,76%. Ocorre que o objeto desses autos é o terceiro quadrimestre de 2019. Essa despesa não serve de referência para este processo. Então, nada foi apurado referente ao terceiro quadrimestre de 2019. Em considerações, senhores conselheiros, o parecer ministerial, tem um dado adicional. O regularmente citado, prefeito, não aproveitou a oportunidade. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela abertura de processo autônomo para apurar a reiterada omissão do gestor no seu dever de prestar contas a esse tribunal, seguido do arquivamento deste processo, por ausência dos pressupostos de constituição e desenvolvimento válido e regular, conforme dispõe o artigo 485, inciso 4 do CPC, combinado com o artigo 172 do Regimento Interno Local. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, o nosso entendimento é o mesmo do parecer ministerial, não tem dados, não tem informações. Nós já tivemos reuniões administrativas em que poderíamos solicitar a devolução completa dos recursos, porque não tem o Tribunal de Contas e a sociedade não sabe o que está acontecendo com os recursos daquele município. Então, eu tenho o mesmo entendimento do parecer ministerial e logo após pelo arquivamento dos autos. É o nosso voto. E a multa... Sem multa, né? Eu não botei multa, não. Só a abertura mesmo. Em votação, Valmir Ribeiro. Senhor presidente, eu voto com o relator, mas caberia multa nesse processo. Eu arbitraria a multa aí dos 14.280. Pois não, nobre conselheiro. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto do conselheiro Valmir, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. Acompanho o voto do conselheiro Valmir pela aplicação de multa de 14.280. Conselheira Nalu Maria. Eu voto pela notificação do prefeito, senhor presidente. Bom relator, então. A conselheira Ana Lúcia pede uma abertura aí, para ter pelo menos... Acompanhou com você.
Acompanha? Não, porque eu não é só notificação, eu acompanho o Ministério Público pela abertura de um processo. Também, ele não prestou conta no CIPAC, Plácido de Castro precisa de um olhar bem... Eu voto com o senhor, senhor presidente, ou relator. Conselheira Maria de Jesus. Eu acompanho o voto do conselheiro Valmir Ribeiro, excelência. Aprovado por maioria no termo dos votos, conselheiro Valmir Ribeiro, vencido o conselheiro relator e conselheira Nalu Maria. Em parte. Passamos ao processo 124.268, que continua como relator, sua excelência, conselheiro Ronaldo Polanco. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas da Secretaria de Estado da Polícia Civil referente ao exercício orçamentário e financeiro de 2016. A responsabilidade do senhor Carlos Flávio Gomes Portela Richard, secretário à época dos FAPES. Estes autos já foi julgado na sessão plenária de número 1391, do dia 19 de 12 de 2019, cuja decisão por maioria do plenário foi em transformar os autos em diligência para complementação das informações e apuração dos fatos relacionados à responsabilização e ressarcimento ao erário no valor de R$ 12.091,37. Em face de uma suposta ausência de falhas de folha de ponto e diários de obra para apurar o quantitativo de pessoas trabalhando, os dias trabalhados e a quantidade necessária para alimentação e vale-transporte. Antes do julgamento feito, o processo teve os seguintes andamentos. Aí teve relatórios, vários relatórios da nossa área técnica, citações, várias defesas, o delegado teve conosco aqui várias vezes. Pronunciamento ministerial também teve as folhas 1162 a 1165. E após o julgamento, novos documentos foram carreados. Aí, teve um ofício da primeira IGCE, de número 113, de 29 de 4 de 2020, solicitando documentos. Aqui tem vários documentos, cópia de contrato celebrado com a empresa, termos aditivos, na hipótese do termo aditivo, o valor da cópia da justificativa. Enfim, é uma relação de informações que vai de A e o último é guias de recolhimento do FGTS, muita informação por causa de R$ 12.000. Documentos encaminhados pelo gestor da folha 1177 a 1187, relatório complementar da folha 1196 a 1197, De acordo com o relatório complementar de análise técnica, o gestor não encaminhou os documentos solicitados pela primeira IGCE, no ofício já citado, sendo encaminhado somente um CD, as folhas 1191, mas com os mesmos documentos já encaminhados anteriormente. Salienta-se que este gabinete não teve acesso aos documentos do CD, pois não foram anexados nestes autos. O parecer ministerial, a folha 1199, a folha 1201. Eu quero esclarecer que aqui tem três atores, que é o secretário, a empresa e a CEOP. E em nenhum momento aqui no processo, pelo que estive lendo, observando no processo, o executor da obra, o fiscal da obra, é colocado para dentro do processo. É ele que dá o parecer final, né, para haver a liquidação. O secretário faz a liquidação, faz o pagamento com base no relatório que vem da Secretaria de Obras.
Então, eu acho que, em nenhum momento, o secretário se foi omisso, né? Teve qualquer comprometimento com esses dados solicitados de pagamento, de ter deixado de pagar aqui os quantitativos de vale transporte, alimentação, número de pessoas, o quantitativo de número de pessoas trabalhando. Ou seja, ele faz apenas a liquidação, o pagamento. Quem faz o relatório final, se a obra... É o fiscal da obra, e a CEOP é a responsável. E, por último, é a empresa, se não fez os devidos pagamentos, né, da alimentação e vale de transporte, é a empresa. E nenhum dos dois são colocados dentro do processo. É esse o nosso relatório e entendimento aqui desse processo, senhor presidente. Obrigado, meu relator. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Está em julgamento agora a prestação de contas da Secretaria de Estado de Polícia Civil, exercício de 2016, de responsabilidade do senhor Carlos Flávio Gomes Portela Richard. A instrução noticia nestes autos, após a fase do contraditório, o pagamento de R$ 10.082,00 sem comprovação da prestação dos serviços terceirizados. O gestor, na sua defesa, confirma a ausência de determinados postos de trabalho que foram pagos nos meses de março, abril e maio de 2016, alega que esses pagamentos, entre aspas, equivocados nesses meses, foram compensados nos meses seguintes com a criação de postos extras de trabalho. Ocorre que ele alegou, mas não acostou nenhuma documentação comprobatória desta afirmação. Com base nisso, a área técnica não acatou os argumentos expendidos. Outra irregularidade diz respeito à execução da reforma da Delegacia de Polícia Civil de Sena Madureira. E a secretaria fez um contrato para fornecer café da manhã, almoço e vale-transporte para os trabalhadores dessa obra. E a análise verificou um pagamento a maior, no valor de R$ 12.091,37, na primeira medição desses serviços. E como é que ocorreu esse pagamento a maior? A empresa contratada apresentou a medição à Secretaria de Estado de Polícia Civil, no valor de R$ 2.988,16. E o engenheiro da CEOP, designado para fiscalizar a execução desse contrato, apresentou essa primeira medição com valor de R$ 15.857,60. A análise técnica, apesar das defesas colocadas pelo gestor, não acatou as justificativas em razão de que não foi enviado ao tribunal nessa prestação de contas as folhas de ponto e o diário de obras, onde se pudesse constatar a quantidade de pessoas trabalhando, os dias trabalhados e a respectiva demanda por alimentação e vale-transporte. O feito foi levado a julgamento na 91ª sessão ordinária deste tribunal para exatamente esclarecer essa questão do excesso do pagamento do café da manhã, almoço e vale-transporte desta obra da reforma da Delegacia de Sena Madureira. Novamente demandado, o gestor acosta a mesma documentação que já fazia parte do processo. Com essas considerações, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, o parecer ministerial é considerando irregular a prestação de contas
e pela condenação do senhor Carlos Flávio Gomes Portela Richard a devolver a quantia de R$ 22.173,37, acrescida de multa acessória fixada a critério deste plenário, de acordo com os mandamentos contidos no artigo 54, caput, e 88 da Lei Orgânica, sem prejuízo da multa-sanção, nos termos da previsão incerta no artigo 89, inciso 2 da mesma lei. Senhor presidente, senhores conselheiros, insta esclarecer que, com relação aos serviços terceirizados não comprovados, o valor não era só esse, era o dobro desse valor, só que a outra quantia era referente ao exercício de 2015, e essa prestação de contas é de 2016. Então, ficou para ser apurado na prestação de contas em apartado. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, sua excelência, o procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, eu fiz uma justificativa aqui sobre para considerar as contas com regular, com ressalva, é um pouco longa. Eu vou direto, eu fiquei na dúvida realmente com relação aos 12, somente com relação aos R$ 12.000, dos quais eu estou solicitando a abertura. Eu vou deixar livre para depois os conselheiros lerem, porque é muito longa a exposição para justificar a regularidade com ressalva. Bom, então, nosso voto é nos termos do artigo 51, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela emissão de acordo considerando regular com ressalvas a prestação de contas da Secretaria de Estado de Polícia Civil referente ao exercício orçamentário financeiro de 2016, a responsabilidade do senhor Carlos Flávio Gomes Portela Richard, secretário da Polícia Civil à época, valendo como ressalva as falhas formais no acompanhamento do contrato, número dos contratos, 122/2015 e 47/2016. Por que aqui a situação da ressalva com relação a ele? Ele apenas paga, quem executa a obra é a Secretaria de Obras e a empresa, se tem alguém responsável, é lá. Daí, no segundo ponto, pela abertura de processo autônomo para fins de apuração de forma mais detalhada, com a correta responsabilização subjetiva para o devido ressarcimento ao erário do valor de R$ 12.000, em face, R$ 12.091,37, em face do erro de medição do engenheiro. Engenheiro que faz uma medição, como bem citou o nobre procurador aí, no seu parecer, da empresa contratada em comparativo com a aferição do engenheiro da CEOP, no que se refere ao fornecimento de café da manhã, almoço e vale-transporte. Então, sai de 2 mil e pouco, vai para 15, daí a devolução de 12.091,37. Vale transporte aos empregados da obra, devendo ser incluído no rol do responsável somente a pessoa jurídica contratada, como também o fiscal da obra. No meu entendimento, quem tem que ser chamado é a pessoa jurídica contratada, a empresa, e o fiscal da obra. Porque o que chega para o secretário de Polícia Civil é somente a medição, para ele pagar. Então, ele faz a liquidação e faz o pagamento logo em seguida. A liquidação é a razão, até o momento da liquidação, dá o problema. Por isso que eu solicito a abertura desse processo autônomo. Pela notificação do responsável do resultado deste julgamento e, logo em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente, nobres conselheiras e conselheiros. Senhor presidente, me permite uma questão de ordem? Pois não, nobre procurador. É só para esclarecer que, nesse processo, há um erro material
no parecer da DAFO, é um erro de soma. A primeira medição da empresa é 2.988,16 e a primeira medição do engenheiro da CIOP é 15.857,60. Subtraindo esses valores, a diferença dá 12.869,44 e não 12.091,37, como está em todos os pareceres, inclusive o ministerial e o voto que acaba de ser lido. Obrigado, senhor presidente, só para esclarecer. Então, a gente podia corrigir, sim. É o que consta lá realmente em todos os pareceres, em todo o relatório da área técnica e no nosso aqui. Não, obrigado, nobre procurador. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, eu voto pela irregularidade e também aplicando a multa cabível à espécie. Eu acho que é R$14.280. Aqui a multa seria 10%, né? Que é da devolução, né? Além dessa. Dos bônus, né? Dos 20. Então, a multa cabível aí, a espécie. Teria que ter a multa. E a devolução também? Pois é, né? Eu acho que caberia a devolução. Sim. Então, você vota pela irregularidade, a devolução e a multa. É a multa. Pela irregularidade. Irregularidade, devolução e a multa. Isso. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu tenho o mesmo entendimento do parquê, do João Zido e do voto do conselheiro Palmir. E, realmente, a defesa não foi na linha. Talvez até pudéssemos sanear, mas dentro do processo, porque como agora são 5 anos para ter efeitos, nós temos que ser ágeis dentro deste. Se a gente abrir um outro processo, vai passar os 5 anos. Né? E aqui podia ser saneado com o chamamento do fiscal para se apresentar, mas a defesa foi fraca. Realmente, ela não entrou na justificativa que precisava apresentar com relação à execução das obras. Então, nesse sentido, eu acompanho o voto do conselheiro Valmir Ribeiro pela irregularidade, com a devolução dos 2 itens, do de 10 e do de 12, e a multa de 10%. É como voto, excelência. Conselheira Dulcineia Benício. Senhor presidente, eu voto com o relator. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, pela irregularidade, a devolução, a multa sanção e a multa dos 14.280. A multa acessória e a multa acessória dos 10% e a multa sanção dos 14.280. Eu só queria dar uma informação que o responsável mesmo da execução da obra, que é o fiscal da obra, em nenhum momento foi chamado ao processo. Mas seria, ele podia ter mesmo chamado, que uma... Podia ter sido chamado, pode ser chamado, pode ser saneado. Uhum. O secretário destaca isso, e ele é um mero pagador da conta, e também não está na esfera da execução da obra, está no espaço de pagamento de refeições, refeições vale transporte. Ou seja, não quero divergir da gente colocar a responsabilidade meramente no secretário, porque a empresa e o fiscal da obra em nenhum momento são chamados ao processo. Por isso que eu acho que aqui tem não sou da área jurídica, mas eu vejo que quando tem assim, 3 atores, todos têm responsabilização pela execução do serviço, né? Mas é só isso, é só para dar esse informe. Obrigado, nobre conselheiro relator. Então, acompanhar o voto do conselheiro Valmir, conselheiro Malheiro e conselheira Maria de Jesus. O meu 114.280. Tem o 14.280. Ou os 10%. Então, empatou. É...
nos termos do voto do conselheiro Valmir, sem o 14.280, o conselheiro Malheiro, não é isso? É, só quem coloca a multa sanção dos 14 mil sou eu. Conselheira Maria de Jesus. Estou investindo nessa parte da multa. A divergência aí foi só dos 14.280. Mas é, da doutora Maria de Jesus. No principal também está empate, porque acompanhou o relator a conselheira Dulce e a conselheira Nalu. Acompanharam o relator o conselheiro Polanco. Então, eu acompanho o voto do conselheiro Valmir sem os 14.280. Então, foi aprovado por maioria nos termos do voto do conselheiro Valmir Ribeiro, vencido a conselheiro relator, conselheira Dulce, conselheira Nalu e, em parte, a conselheira Maria de Jesus sobre a multa de 14.280. Passamos agora ao processo 124-109, que tem como relator, Sua Excelência, agora a conselheira Dulcinea Benício, que eu passo a palavra. Senhor presidente, eu, como foi uma prestação minha, eu me torno impedida. Pois não, nobre conselheira relatora, só para conhecer quem era. Ao seu vice era o saudoso nosso conselheiro José Augusto. É Augusto, sim, pois senhor. Não. Pois não, novo conselheiro, pode permanecer também aí. Passamos ao processo, conselheira Dulcinea Benício, 124-109. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, tratam os autos da prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado do Acre, relativo ao exercício de 2016, de responsabilidade da ilustre senhora conselheira Nalu Maria Lima Gouveia. Em 28 de abril de 2017, as contas foram enviadas eletronicamente a esta corte, evidenciando a tempestividade de ingresso do feito nos termos do artigo 2º, parágrafo 2º e da resolução TCE 87, de 28 de novembro de 2013. Houve a autuação, registro e a distribuição por parte da Secretaria das Sessões e o encaminhamento à DAF, que após diligência se manifestou pela primeira Inspetoria Geral de Controle Externo, considerando regulares com ressalva as contas apresentadas pelo Tribunal de Contas do Estado do Acre. Após a citação da ilustre conselheira, foram feitas defesas e, tendo a primeira IGCE emitido relatórios conclusivos, considerando regular com ressalva a prestação de contas em razão do descumprimento do inciso 12 do artigo 4º e do artigo 14 do Decreto Estadual 5.967, de 30 de dezembro de 2010, e artigo 62 da Lei das Licitações e ainda da Resolução 87 desta Corte. Ressalte-se que o senhor diretor da DAF também se manifestou às folhas 178 e 181, entendendo regulares as contas apresentadas. O Ministério Público de Contas, por meio do seu ex-procurador-chefe, de Melo Neto, pronunciou-se às folhas 185 e 187, é o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheira. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, está em julgamento agora a prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado do Acre, exercício de 2016, de responsabilidade da conselheira Nalu Maria Lima Gouveia. A prestação de contas em referência foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 28 de abril de 2017. Regularmente instruída, restaram apuradas, após a fase do contraditório, as seguintes ressalvas às contas de gestão em tela. 1. As obras referentes ao contrato número 45/2016 foram realizadas sem cobertura contratual, haja vista que a gestora utilizou a ata de registro de preços número 13/2016, derivada do pregão presencial para registro de preço número 10/2016, como se fosse contrato, descumprindo assim o que determina o inciso 12 do artigo 4º e o artigo 14 do decreto 5.967, de 30 de dezembro de 2016, e o artigo 62 da Lei 8666/93. E 2, o parecer do controle interno
não contemplou os requisitos mínimos estabelecidos na resolução TCAC número 87/2013, previstos no anexo 3, item 15, letra C, do manual de referência a que se refere a aludida resolução. Com base no princípio da verdade real, a responsável acostou ao feito nova documentação de defesa sob as folhas 156/159, abordando especificamente o item relacionado ao contrato número 45/2016. Encaminhada a instrução complementar, a área técnica confirmou a falha no planejamento da obra, posto que o contrato 34/2016 não contemplou a totalidade do serviço a ser executado, necessitando de acréscimos que oneraram o acordo inicial em valores acima do que foi pactuado. Serviços estes que foram executados sem lastro contratual, conforme se depreende da tabela 1, a folha 170 dos autos, considerando que os pagamentos ocorreram um dia após a celebração do contrato número 45/2016. Em atendimento da área técnica, foi reforçado pelo responsável, pela responsável, quando afirmou o entendimento, foi reforçado pela responsável, quando afirmou, na defesa de folhas 155 a 159, ter convalidado os atos com fundamento no artigo 55 da Lei 9.784, de 99, denotando a existência de algum defeito sanável no curso da execução contratual. A proposta de encaminhamento correspondente pugna pela ressalva às contas de gestão em tela, acrescida de recomendações no âmbito da gestão previdenciária e de pessoal, com vistas ao cumprimento da Lei Estadual número 154/2005 e a Lei número 1781/2006. Discordamos do entendimento técnico e, fundamentado no artigo 2º-A da Resolução 99/2015, o diretor da DAF, senhor Geu Campelo Bessa, produziu o relatório visto às folhas 178 a 181, opinando pela regularidade desta prestação de contas, sob o argumento de que, abre aspas, embora o contrato 45/2016 tenha sido assinado em data posterior à execução dos serviços, estes foram plenamente executados nos termos do pactuado, sem ocorrência de dano ao erário e com regular disponibilidade de recursos orçamentários dentro do exercício. Da mesma forma, conclui demonstrada a efetiva atuação do controle interno no que concerne às ocorrências inicialmente levantadas pela instrução. O processo foi recebido neste Ministério Público de Contas no dia 13 de maio de 2020. Compulsando os autos, acerca da ocorrência destacada no item 1, restou comprovado que o planejamento inicial das obras de manutenção predial nesta Corte de Contas foi insuficiente à realidade das demandas existentes à época. Além do mais, não ficou demonstrado um efetivo acompanhamento da obra, cujo resultado teria evitado a prestação de serviços sem lastro contratual prévio. A ocorrência de pagamentos na ordem de R$ 124.462,03 no dia 27 de dezembro de 2016, um dia após a assinatura do contrato número 45/2016, confirma os fatos, que, por sua vez, não constaram em nenhum dos documentos que compõem o anexo 15 da prestação de contas junto ao CIPAC de responsabilidade do controle interno, demonstrando ausência de atuação no presente caso e confirmando a ocorrência destacada no item 2 deste parecer. Ante exposto, este Ministério Público de Contas opina pela emissão de acordo, considerando irregular as contas do Tribunal de Contas do Estado do Acre, exercício 2016, de responsabilidade da senhora conselheira Nalu Maria Lima Gouveia, presidente à época, com fundamento no artigo 51, inciso 3, alínea B, da Lei Complementar Estadual número 38/93. E dois, pela condenação da senhora conselheira Nalu Maria Lima Gouveia, presidente à época, ao pagamento de multa-sanção
em valor a ser fixado pelo plenário, consoante autorização externa no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, ante os fatos noticiados neste parecer, constituírem graves infringências às normas legais de regência da matéria. Senhor presidente, senhores conselheiros, nesta mesma sessão de hoje, há um processo de consulta, objeto do o item 9 da pauta, que trata exatamente deste item, ou seja, se pode o gestor usar a ata de registro de preços em substituição ao contrato. E, na verdade, não pode. Eu tenho entendimento da área técnica e do Ministério Público de Contas, por causa das finalidades distintas desses dois instrumentos. Um seleciona preços de empresas licitantes interessadas em prestar serviços ou fornecer materiais à administração pública. E o outro firma contrato, estabelecendo valores e obrigações para as partes para a execução do objeto licitado. Em alguns casos, esse contrato pode ser substituído por outro instrumento que a lei das licitações prevê. Carta-contrato, nota de empenho, outro instrumento similar que garanta que os serviços, as obras ou os bens sejam entregues ou fornecidos adequadamente à administração pública, cumprindo regras previamente pactuadas. Só que essa exceção, ela só é válida em duas situações. A primeira, em valores abaixo de tomada de preços de concorrência, e segundo, para bens que podem ser entregues e recebidos de forma imediata. Se houver um parcelamento na entrega, se tiver que fazer uma medição, se tiver que fazer qualquer outra providência, e não a entrega e recebimento imediato, onde a obrigação ficaria exaurida naquele exato momento, aí seria obrigada a formalização contratual. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. A palavra à sua excelência relatora para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Trato os autos da prestação de contas do Tribunal do Estado do Acre relativo ao exercício 2016 de responsabilidade da ilustre senhora conselheira Nalu Maria Lima Gouveia, a qual será analisada em consonância com as previsões contidas na Lei Complementar número 124 de maio de 2000 e Lei 4.320 de 17 de março de 64 e ainda na Resolução 87 desta Corte. Deste caminho, passo à análise dos dados incertos no processo. A prestação de contas foi elaborada de acordo com a Lei Complementar número 101/2000, Lei 4.320/64 e com a Resolução TCE número 87/2013, tendo sido encaminhada tempestivamente e munida de toda a documentação necessária ao seu processamento. O rol de responsáveis foi devidamente encaminhado, conforme previsão no artigo 8º da Resolução 87/2013. Também foi enviado relatório sintético dos decretos de abertura de créditos adicionais, no qual estão relacionados todos os valores relativos às anulações e suplementações orçamentárias. Com base nas informações contidas no tópico anterior, chegou-se à conclusão que o orçamento previsto para o exercício 2016, o qual foi aprovado pela Lei Estadual nº 3.098, de 29 de outubro de 2015, e estimava receitas e despesas no patamar de R$ 50.636.000, R$ 804,46, e dou, prevendo após suplementações e anulações, uma dotação final de R$ 61.066.461,34, tudo em conformidade com a Lei Orçamentária Anual. O demonstrativo contábil anual da execução orçamentária financeira foi devidamente encaminhado, juntamente com seus anexos, os quais passarei a analisar. O tocante ao balanço orçamentário demonstra que, no confronto das receitas realizadas com despesas executadas, houve equilíbrio. Quanto ao balanço financeiro elaborado de acordo com o artigo 103 da Lei 4.320/64, refletiu fielmente as receitas e despesas orçamentárias, os recebimentos e pagamentos extra-orçamentários, conjugados com o saldo proveniente do exercício anterior, cabendo destacar que o saldo para o exercício seguinte, devidamente confirmado, foi de R$ 9.087.781,90. Quanto ao balanço patrimonial elaborado de acordo com o artigo 105 da Lei 4.320/64, evidenciou o patrimônio do órgão apresentando um saldo patrimonial de R$
R$ 300.323,12. Demonstração das variações patrimoniais evidenciou alterações verificadas no patrimônio resultantes ou independentes da execução orçamentária, ressaltando-se que a diferença entre a variação patrimonial aumentativa e a diminutiva foi de R$ 1.890.852,21. Tocante ao demonstrativo das licitações e contratos previsto no item 6 do anexo 3 da resolução TCE 87/2013, manual de referência terceira edição, foram analisados alguns contratos pactuados, devendo ser destacados os contratos 34, de 1º de setembro de 2016 e 45 de 26 de 12 de 2016, firmados com a pessoa jurídica Tenda Comércio e Construção Limitada, os valores de R$ 100.150.000, respectivamente. As referidas avenças se originaram da ata de registro de preços, 13 de 18 de 2016, oriunda do pregão presencial número 10 de 2016, lançado, objetivando a contratação de empresa de engenharia para sob demanda prestar serviços de manutenção predial preventiva e corretiva, com fornecimento de peças, equipamentos, materiais e mão de obra na forma estabelecida em planilhas de serviços e insumos descritos no Sistema Nacional de Pesquisa de Custos e Índice da Construção Civil, denominado SINAP, nas edificações do Tribunal de Contas do Estado do Acre. Compulsando os autos, verifica-se que os reparos solicitados foram sendo realizados e acabaram ultrapassando o valor do contrato 34/2016, uma vez que, por ocasião da solicitação de segunda medição, no valor de R$ 80.753,20, o saldo contratual era de apenas R$ 62.658,20. Assim que tomou conhecimento e atenta e sensível à relevância das adequações realizadas, e das que ainda seriam necessárias, sempre visando o bom exercício das competências desta Corte de Contas, bem como a disponibilidade financeira e vigência da data registrada, firmou novo contrato, número 45/2016, que foi devidamente cumprido pela contratada e honrado o pagamento pelo Tribunal de Contas do Estado do Acre. Constata-se que foi observada a necessidade da Corte de Contas, havia contrato em vigor, que respaldava em parte os reparos realizados, e foi firmada nova avença. Então, logo então, a gestora tomou conhecimento, de modo que afasto a ressalva apontada, devendo ser registrada a evolução desta Corte de Contas durante a gestão da nobre conselheira. No que diz respeito aos demonstrativos de recursos concedidos das obras contratadas, dos suprimentos de fundo, das diárias e recursos recebidos ao demonstrativo, foram apresentados de acordo com o previsto nos itens 8º, 9º, 10º do anexo 3 da resolução 87/2013 desta Corte de Contas, manual de referência, terceira edição. No tocante ao parecer emitido pelo controle interno da unidade, em exercício posterior ao encerramento do mandato da responsável, observa que foi atendido o previsto no item 15 do anexo 3º da resolução TCE 87/2013. Assim, é que exposto o voto nos termos do artigo 51, inciso 1º da Lei Complementar Estadual 38/93, pela aprovação da prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado do Acre, relativo ao exercício 2016, de responsabilidade da ilustre conselheira Nalu Maria Lima Gouveia, julgando a regular, que após formalidade de estilo, remessa dos autos ao arquivo. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre conselheira relatora. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, esta é uma prestação de contas que não é difícil de julgar, porque difícil é julgar o processo anterior, que nós não estávamos na secretaria, não acompanhávamos as obras, então é em cima de papel. Esta prestação de contas, não, nós vimos, as obras nós vimos, nós acompanhamos, e a análise técnica foi profunda, foi boa, levantou inicialmente o problema dos bens móveis, que foram supridos na defesa corretamente, e depois nós até naquele tempo ainda não tínhamos o programa de patrimônio e acabamos evoluindo, né? E em 2018 nós resolvemos então definitivamente este problema. E no final, apesar de algumas observações que foram feitas, como por exemplo a assinatura, uma ressalva apontada da assinatura que deveria ser feita pelo controlador Jaime, e não pelo
pelo Everton, que estava no lugar, e aqui eu discordo da área técnica, porque a prestação de contas é temporal. Então, se o Jaime... Então, se o Everton não podia assinar, o conselheiro Valmir também não podia assinar, porque foi ele que encaminhou a prestação de contas, então eu tenho que trocar o controlador e não troco quem envia? Não, a prestação de contas é temporal. Assina quem está sentado na cadeira. E aí, no pano de fundo, depois de tudo ter se discutido, foi bem levantada, foi bem analisada, como deve ser, restou, então, a discussão sobre dois contratos. E aqui eu concordo com a nobre relatora, está perfeita. Eu me lembro uma vez de eu escutar a conselheira Ana Lu dizer que não entendia por que tinha problema aqui e tal, e no momento eu não entendi a situação dela, mas hoje eu entendo, e entendo que não tem problema. Porque veja o seguinte, o maior problema numa contratação, e eu estou fazendo essas colocações, porque essa é uma prestação de contas dentro do Tribunal de Contas. Então, por isso que eu peço vênia, para poder estender um pouquinho mais meu voto. E vejamos o seguinte, o que nós exigimos do gestor é ter o preço justo. Pronto. Então, foi feita uma licitação e a análise técnica comprova que houve um sistema de registro de preços válido, com valores corretos, que é o 13 de 2016. Então, tanto é que a análise não discutiu valores, nem pede devolução. E ela gerou uma ata de registro de preço, e ata são situações onde eu contrato, mas não sou obrigado a executar. Ela me dá uma margem de folga. E aí começaram-se algumas obras, foi feito o contrato 34. E o contrato 34 era de R$100 mil, e foi feito R$99.957. E aqui entrou um banheiro, mais não sei o quê, porque... Todos nós lembramos, não foi feita nenhuma obra de construção grande, a não ser obras de reforma, dentro de uma manutenção, que inclusive hoje nós temos um contrato similar. Então, quando eu faço um banheiro e não posso fazer um outro banheiro, porque eu não previ no primeiro banheiro, não, o que eu preciso é estar cobertado por dois itens. Se eu tenho uma licitação que me cobre tudo que eu vou fazer, e havia no sistema de registro de preço, e se eu tenho orçamento para fazer tudo que eu quero fazer, e tinha orçamento para fazer tudo que você quer fazer. Então, era a mesma coisa de eu dizer para o nosso presidente atual que ele, quando fez a rampa para o terreno novo, esqueceu de fazer o muro do terreno novo e agora não pode mais contratar o terreno novo, como porque ele tinha que estar no contrato velho. Não. Estas obras onde eu contrato o registro de preço, elas me permitem fazer um contrato, dois, três, quatro, quantos eu precisar. Eu não preciso, pode ser que chegue no final do ano, como ocorreu, novembro, por exemplo, e se percebeu que se deveria fazer mais obras, mais um banheiro para reformar, foi arrumada a sala cofre do CPD, houve obras. E tudo encaixava dentro daquela licitação. Então, havia licitação com preço justo. E havia orçamento para execução. Pronto. Então, agora aqui, eu entendo, e entendo o doutor Parquet, quando ele define, pô, mas não foi definido, não foi cumprido o artigo 4º do decreto 5.967, e não foi também acompanhado o 62 da 8666. Então, faz sentido. A colocação do doutor Paquet faz sentido. Só que a lei não seria perfeita se ela, por si só, não trouxesse as exceções. E estes dois artigos trazem exceções. As mesmas que nós vamos usar no processo citado pelo novo procurador, que nós vamos julgar lá na frente, nós vamos dizer, precisa de contrato, salvo nas exceções. Perfeito.
E quando eu defino o artigo 4º, ele diz assim, ó, se eu fizer o registro de preço, eu tenho que celebrar contrato. Está lá no decreto, no artigo 4º, inciso 12, do 5.967. Porém, logo então, está perfeito. Se eu fizer uma linha reta, eu tenho contrato, vou seguir o sistema de registro de preço, de preço, celebrar contrato. Mas ele já traz exceção logo em seguida. Ou emitir o instrumento equivalente e acompanhar a execução. Execução é obra. O Júlio estava lá, até que ele atestou as obras e foi dado ordem de serviço. Ainda digo mais, esta formalidade de que o contrato foi assinado no dia 26 e pago no dia 27 no sistema de registro de preço, se a gente bater no martelo e dizer assim, ah, mas não pode, beleza, o que é que o gestor teria que fazer? Sem nenhum problema e sem nenhuma ressalva. Porque tinha licitação e tinha orçamento e tinha empenho. Apenas republicava por incorreção de data. Mas nada. Porque isso nos é permitido. Tanto é que a exceção está no artigo. E no 62, diz assim, o instrumento de contrato é obrigatório nas concorrências, nas tomadas de preço, nas dispensas, nas exigibilidades e facultativo nos demais casos para a administração puder substituí-lo por outro instrumento hábil, inclusive o empenho. Isso é na lei, não é no decreto. Então, eu estou colocando isso porque assim, nós temos sido severos com relação, como inclusive fomos até agora no processo anterior, com relação à conta prestação e valores. Com relação à formalidade, não, até porque a própria legislação, ela atenua a obrigação formal. E eu quero dizer que esse é o único ponto levantado nesta prestação de contas, e é por isso que eu concordo 100% com a nobre relatora, de que, inclusive, acho até que nós tínhamos que dar um louvor, porque eu lembro que todos nós somos muito ciosos quando estamos na presidência. Mas eu me lembro que a conselheira Nalu dobrou todos nós. E também não entendi algumas recomendações, por isso que eu só voto pela regularidade. Como, por exemplo, essa de que o Everton não podia assinar. Como, por exemplo, o controle interno tinha que fazer uma observação sobre o sumiço de um notebook. Ué, mas isso faz parte da prestação de contas inteira. Se não pedir a devolução, por que é que eu vou relatar um pedaço? Mas um item me causou estranheza. E eu vou tentar medir minhas palavras, porque eu quero que elas sejam exatamente do tamanho do ato. O Tribunal de Contas... E a idade é ruim porque você passa a ser testemunha do tempo. Então, em 2006, o Tribunal de Contas não tinha quadro de pessoal. E não tinha quadro de pessoal, então foi estudado um plano de cargos, carreiras e salários. E se definiu assim, olha... Porque quando o tribunal foi criado em 90, todo o pessoal que veio foi cedido. Com exceção de auditor, de substituto de conselheiro, os demais eram cedidos. Então, em 2006, foi estudado um plano de cargos e salários e ficou definido assim, ó, todo mundo de nível superior no tribunal é técnico de controle externo. Tanto ele estando na área administrativa, quanto na área de fiscalização. Por quê? Até um raciocínio reto, pertinente, que cabe, mesmo hoje, apesar de nós termos mudado o nome, é o seguinte, se eu sei fiscalizar, é porque eu sei executar. E se eu sei executar, é porque eu sei fiscalizar. E com esta lógica, se chamou o controle interno todos. Inclusive, nós temos que agradecer esse raciocínio,
Porque se não houvesse esse raciocínio, alguns dos atuais técnicos de controle externo, hoje auditores de controle externo, nem teriam passado no concurso, porque se nós tínhamos 100 vagas e fizéssemos 80 para controle externo, 70 para controle externo e 30 para os efetivos, para administrativo, hoje não seriam todos técnicos de controle externo e, portanto, não seriam todos auditores, porque o número de vagas tinha que ser reduzido, porque o plano foi pensado desta forma. E aqui, com a devida vênia, com respeito, medindo as palavras para que elas não pesem muito, entendo que, quando um técnico de controle externo, por proposição da própria gestora, então, conselheira Nalu, ganha o nome de auditor, ele dá uma nova perspectiva com a qual eu concordo, ele não pode esquecer o que ficou para trás. Então, quando ele aproveita um relatório destes, para ele, criatura, falar do criador, fica ruim. Porque quando ele está analisando a prestação de contas, está perfeito. Mas quando no relatório diz assim, determinar a esta corte que realize o levantamento dos auditores, auditores então recém-criados para tal, estão desenvolvendo atividade na folha 51, atividades distintas das previstas para o cargo, fazendo cessar os desvios de função, me parece que aqui houve um pouco de exagero na posição, porque o auditor estava falando dele mesmo em relação ao criador dele, que é o tribunal. E acho que aqui não era o lugar para fazer isso. Então, eu só queria fazer essa pequena observação e lembrar que o fato de técnico de controle externo ser aproveitado na área administrativa fez com que houvesse mais vagas. Para hoje, nós temos, então, mais auditores. E nós não mudamos de novo o plano de cargo, carreiras e salários. Então, enquanto nós não mudarmos, vamos ter que persistir com isso, que hoje parece uma aberração, porque os técnicos passaram a se chamar de auditores. Se nós formos lá atrás e formos testemunhas do tempo, vamos perceber que não é assim. E eu quero fazer isso assim, sem extrapolar nada, apenas colocando. Então, o Tribunal de Contas precisa entender isso. Nós vamos ter que continuar assim, porque assim foi colocado lá atrás pelo criador tribunal para que a gente pudesse andar. Então, entendi que esta parte excedeu e algumas recomendações excederam e não são pertinentes. Então, com esta análise e pedindo vênia já pelo tempo aqui que acabei extrapolando, eu quero dizer que eu acompanho na íntegra o voto da nova relatora pela regularidade da prestação de contas, com louvor, e eu vi o empenho, a dedicação e a performance que foi exercida naquele tempo. Como voto, excelência. Obrigado, nobre conselheiro Malheiro. Conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, ainda bem, gostei aqui do relato do conselheiro Malheiro, comparando com relação ao voto anterior à situação atual, né? Como nós temos reforçado muito, não é só no Brasil, eu tenho conversado ou participei recentemente num curso no Chile, o ano passado. Países igual Chile, Peru, quase todos têm como base do direito administrativo a formalidade, o legalismo. E, muitas vezes, esse legalismo não é observado na sua plenitude. Eu fiquei em dúvida, realmente, como bem colocou o conselheiro Malheiro com relação ao processo anterior, a rigidez. Porque se era para ter formalismo, não podia se responsabilizar apenas o secretário. Eu fiquei... porque no formalismo você tem que... se é para ser legal, tem que enxergar o conjunto. Tem que ver o todo. Não apenas se ver o limitado. E agora foi interessante porque ele faz uma análise bem, bem ampla neste processo do tribunal, que é interessante.
Mas é isso, às vezes a gente começa a estudar os conceitos de justiça, né? Para você tomar a decisão, o que precisa realmente, se você não está lá no lugar, aqui nós estamos, vimos o trabalho que a conselheira fez e realizou, e que precisamos agora avançar cada vez mais, que ela brilhou, o presidente está fazendo, principalmente na parte rara, né? Então, é interessante esse paralelo entre você vivenciar uma instituição e você olhar uma outra instituição pelo papel e tomar a decisão. Eu gostei porque me deixou mais tranquilo de que existem realmente fomos duros no processo anterior. Eu apenas queria saber como podemos chegar numa conclusão de que uma pessoa é realmente responsabilizada se ela participa de um processo final, dentro de um processo legal. Então, o processo legal, ele praticamente é rígido, como uma fórmula matemática, né? Você tem que saber o processo final, como é que fica. E ele, no processo final, o gestor anterior faz o seu papel. Mas eu acompanho também da mesma forma e parabenizo o trabalho que a conselheira Ana Lu fez, no seu período, acompanho o voto da conselheira relatora. Conselheira Maria de Jesus. Eu acompanho o voto da conselheira relatora, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Convido a nobre conselheira Nalu Maria a voltar à sala virtual. Obrigado, conselheira. Agora, continuamos com o processo. O processo agora é 137.688, que tem como relatora a sua excelência, a conselheira Nalu Maria, que é um passa-palavra. Obrigada, senhor presidente. Queria cumprimentá-lo. Cumprimentando o senhor, cumprimento também nosso Ministério Público de Contas, as conselheiras, os conselheiros, a nossa Érica. Trato o presente processo de proposta de resolução com a finalidade de instituir o projeto político-pedagógico da Escola de Contas Conselheira Alcide Dutra, de Lima, do Tribunal de Contas do Estado do Acre. A proposta foi apresentada pela Escola de Contas à Presidência por meio da Comunicação Interna 32, datada do dia 24 de junho do corrente ano, onde foi encaminhado o anexo do projeto político-pedagógico de minuta para providências pertinentes, em consideração à reunião online realizada no dia 23 de junho de 2020 com o conselheiro-presidente Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. O Ministério Público de Contas, por meio do seu ilustre procurador-chefe, doutor João Isidro de Melo Neto, manifesta-se as folhas 84 e 85. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheira. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de processo aberto em razão da comunicação interna número 32 de 2020, palavra da conselheira Nalu Maria Lima Gouveia, diretora da Escola de Contas, conselheira Alcides Dutra de Lima, encaminhando proposta de resolução disciplinando sobre o projeto político-pedagógico da Escola de Contas, em razão da sua competência para promover a capacitação e o desenvolvimento profissional dos membros, servidores, bem como atividades de treinamento e desenvolvimento técnico nas áreas de atuação do Tribunal de Contas, conforme disposto na Resolução número 51, de 19 de fevereiro de 2004. O processo foi encaminhado a este Ministério Público de Contas no dia 6 de julho de 2020. O referido projeto se configura como um conjunto de iniciativas de formação e diretrizes para um instrumento de gestão e de transformação dos processos e práticas de ensino, nas modalidades presencial e à distância, e prevê a possibilidade de revisão e alteração sempre que se faça necessário. Foi construído a partir de diálogos, reuniões e avaliações com vistas a identificar as necessidades
e fixar os objetivos para atender à demanda corporativa deste tribunal relativa à educação, fundamentada nas diretrizes e bases da Educação Nacional, Lei nº 9.394/96. Considerando que a missão deste tribunal, estabelecida no planejamento estratégico para o período de 2016 a 2022, é exercer o controle externo, orientando e fiscalizando a gestão pública e incentivar a sociedade ao exercício do controle social, cabe à Escola de Contas o papel fundamental de contribuir para o aperfeiçoamento da qualidade da prestação do serviço público na administração jurisdicionada. O projeto contém um diagnóstico detalhado da Escola de Contas e, a partir disto, as ações educacionais propostas a serem desenvolvidas com o público interno, corpo especial e servidores do tribunal, bem como com o público externo, jurisdicionados e sociedade em geral. O texto da resolução e respectivo anexo guardam conformidade com as normas legais de regência da matéria e regulamentam adequadamente o tema proposto. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pela sua aprovação. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, senhor procurador. Com a palavra, sua excelência relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Assim sendo, como já foi lido, e aqui, antes de dizer pedido pela aprovação, quero falar da gratidão que tenho imensamente por todos que passaram, os ex-presidentes da Escola de Contas, como também minha gratidão a todas as pessoas que trabalham hoje lá nos ajudando com a Escola de Contas. Então, assim, voto pela aprovação da proposta resolução nos seguintes termos. Os termos que, inclusive, já foi amplamente discutido, repassado para cada um conselheiro e o Ministério Público de Contas o aprovou. Então, voto pela aprovação da proposta de resolução do PPP. Como voto, senhor presidente? Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Pela aprovação, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com a relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Aprovado por unanimidade no termo do voto da conselheira relatora. Senhor presidente, é só para também parabenizar a iniciativa da escola, né? Porque, na verdade, precisamos sempre de um plano de trabalho, né? E esse será o início, vamos ver, vamos refiná-lo cada vez mais. É o esforço, é o futuro, está no aperfeiçoamento da nossa mão de obra, né? Do nosso setor de fortalecimento, não é mão de obra, mas mão de obra dizem que é um olhar muito capitalista, né? Pessoal mesmo, que as nossas pessoas sejam cada vez mais preparadas para esse novo momento. Então, parabenizar a equipe da Escola de Contas e a nobre relatora. Obrigado, nobre conselheiro. Passamos ao processo agora 128.592, que tem como relatora sua excelência, a conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente. Meu bom dia a todos, as conselheiras, os conselheiros, procurador-chefe e a secretária das sessões. Então, trato o presente processo da prestação de contas de governo e de gestão da Prefeitura do município de Marechal Taumaturgo, exercício 2017, apresentada pelo senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito, em atendimento ao que estabelece os artigos 61, incisos 2 e 11 da Constituição Estadual, o 71A da Lei Complementar Estadual número 38 e sextos incisos 2 e 3 do Regimento Interno do Tribunal de Contas. Os dados para elaboração do Balanço Geral do Município no exercício foram obtidos da estruturação efetuada pelos órgãos e entidades da administração municipal em consonância com o Plano de Contas Único instituído com base nas normas contábeis aplicáveis ao setor público. Em 6 de abril, por meio do ofício número 024 de 2018, as contas foram enviadas eletronicamente a esta Corte de Contas,
fora do prazo legal estabelecido no artigo 23, parágrafo 1º da Constituição Estadual e artigo 2º, parágrafo 2º, inciso 1 da Resolução TCAC número 87, de 2013. A DAFA, através da 2ª Inspetoria, efetua análise técnica, produzindo os relatórios preliminar de folhas 438 a 458 e conclusivo de folhas 576 e 583, destacando os aspectos mais relevantes da análise. Em obediência aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a citação dos responsáveis pelas contas da Prefeitura, exercício 2017, como se vê as folhas 530 a 535. Devidamente citados, solicitaram dilação de prazo no que foram atendidos. Os documentos apresentados como defesa ficaram restritos ao esclarecimento das dificuldades de obter os documentos necessários à elucidação das falhas e irregularidades apontadas. Assim, não apresentaram nenhum argumento que alterasse as situações apontadas nas análises técnicas. O Ministério Público de Contas manifestou-se por meio do procurador Sérgio Cunha Mendonça, folhas 588 a 593. É o relatório, excelência. Obrigado, Sua Excelência, relatora. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. A prestação de contas em referência de responsabilidade do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito municipal de Marechal Taumaturgo, foi encaminhada eletronicamente de forma intempestiva a esta Corte de Contas no dia 6 de abril de 2018, em cumprimento ao disposto no artigo 1º e 4º, combinado com o anexo 4, do manual de referência que se refere à resolução TCAC número 87/2013. O relatório técnico preliminar foi acostado às folhas 403 a 524. Recording is on. Citação do prefeito, do vice-prefeito, senhor Valdério José do Nascimento Furtado, e da contadora, senhora Raimunda da Luz Melo da Rocha, às folhas 530 a 535. Tendo o prefeito apresentado justificativas às folhas 556 a 561 e a contadora às folhas 564 a 567. O vice-prefeito quedou-se inerte conforme certidão da Secretaria das Sessões de folha 571. Relatório conclusivo às folhas 576/583 constatou em seu desabono as seguintes ocorrências. 1. Envio intempestivo da prestação de contas anual. 2. Não envio dos anexos 18, que é o parecer sobre as contas do Conselho de Acompanhamento e Controle do Fundeb, e 19, que é o parecer sobre as contas do Conselho de Acompanhamento e Controle da Saúde, descumprindo as normas da Resolução TCAC número 87/2013, artigos 1º e 2º, parágrafo 2º e do Manual de Referência, 3ª edição, a que se refere a aludida resolução. 3. Abertura de créditos adicionais suplementares sem a existência de recursos financeiros disponíveis para ocorrer a despesa, infringindo a disposição contida no artigo 167, inciso 5, da Constituição Federal e artigo 43, da Lei Federal número 4.320/64. 4. Execução orçamentária deficitária na ordem de R$ 1.046.486,68, sem a existência de saldo do exercício anterior para a cobertura do referido déficit, infringindo as disposições constantes do artigo 1º, parágrafo 1º, da Lei Complementar número 101/2000, combinado com o artigo 48, alínea B, da Lei Federal número 4.320/64. 5. Não comprovação do saldo financeiro que se transfere para o exercício seguinte, havendo uma diferença a comprovar entre o saldo registrado no balanço financeiro e o valor apurado mediante os extratos e conciliações bancárias, no valor de R$ 609.200,82. 6. Divergência entre o montante da atualização do inventário analítico dos bens móveis e imóveis com as incorporações de bens apresentados no balanço patrimonial, no montante de R$ 22.817,96 para os bens móveis
e R$ 2.728.598,01 para os bens imóveis, descumprindo a Lei Federal nº 4.320/64, artigos 94, 95 e 96, e a Resolução TCA Acre nº 87/2013, artigo 1º, parágrafo 2º. 7. Divergência no resultado do exercício apresentado no balanço patrimonial quando comparado com o apresentado na demonstração das variações patrimoniais na ordem de R$ 675.619,30, infringindo as disposições constantes dos artigos 83, 85 e 105 da Lei Federal nº 4.320/64. 8. Não cumprimento dos gastos mínimos com a manutenção e desenvolvimento do ensino, cujos gastos nessa área representaram somente 21,33% da base de cálculo, quando o mínimo permitido é de 25%. Com isso, infringindo o mandamento contido no artigo 212 da Constituição Federal. 9. Não cumprimento do limite máximo da receita corrente líquida com as despesas totais com o pessoal do município, despesas que representaram o equivalente a 70,90% da receita corrente líquida, quando o máximo permitido era 60% dessa base de cálculo, infringindo o artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 3º, inciso 3, da Lei Complementar 101/2000. O mesmo ocorreu com relação ao limite máximo permitido para as despesas totais com o pessoal do Poder Executivo, cujas despesas representaram 69,23% da receita corrente líquida, quando o máximo permitido é de 54% dessa base de cálculo. 11. Não contabilização do valor integral das obrigações patronais devidas no exercício, restando a contabilizar o valor de R$ 1.265.973,53, infringindo o mandamento contido no artigo 22, inciso 1, da Lei Federal nº 8.212, de 91. 12. Realização de despesas sem licitação ou processo de dispensa ou inexigibilidade para aquisição de material de consumo e contratação de serviços de terceiro, infringindo a Lei Federal nº 8666/93 e o artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal. 13. Pagamento de obrigações patronais do exercício de 2016 que não foram contabilizados corretamente na rubrica despesa de exercícios anteriores no valor de R$ 1.379.648,05. 14. Pagamento de subsídio a maior ao vice-prefeito no valor de R$ 1.200 ao ano, sendo R$ 100 ao mês, conforme ficha financeira, descumprindo a Lei Municipal nº 58/2012. O processo deu entrada eletronicamente neste Ministério Público de Contas no dia 2 de abril de 2020. Os itens 11 e 13 se complementam. Eis que aparenta ser uma ação deliberada do gestor em não contabilizar a integralidade das obrigações patronais, deixando para fazê-lo no exercício seguinte, empenhando como despesa de exercício anterior, para o fim de não computar esse valor para o total da despesa com o pessoal do Poder Executivo e do município. Mesmo assim, tal despesa se encontra muito acima do limite máximo estabelecido, conforme já noticiado nos itens 9 e 10 deste parecer. Quanto aos demais itens, ratifico o posicionamento da área técnica. Ante o exposto, e considerando o trânsito em julgado do recurso extraordinário número 848-826 do Distrito Federal, ocorrido em 8 de outubro de 2019, que trata do julgamento das contas do chefe do Poder Executivo Municipal e a recente decisão deste Tribunal de Contas a respeito da matéria, este Ministério Público de Contas opina: 1. Pela emissão de parecer prévio, considerando irregular a prestação de contas de governo
do município de Marechal Taumaturgo, exercício de 2017, ante as irregularidades descritas neste parecer. E dois, pela abertura de tomada de contas especial, nos termos do parágrafo 1º do artigo 44 da Lei Complementar Estadual número 38/93, para apurar o valor exato do saldo financeiro, item 5 deste parecer, dos bens móveis e imóveis, item 6 deste parecer, e subsídio pago ao vice-prefeito, item 14 deste parecer. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, Sua Excelência, a relatora, para o seu voto. Senhor presidente, antes do voto, eu queria fazer uma observação com relação à pauta, que na pauta consta como responsáveis pela essa prestação de contas o prefeito Isaac Pianco e o senhor Eclínio Furtado. Então, essa pessoa, Eclínio Furtado, ela consta aí da pauta, mas não é responsável pela prestação de contas. E pela informação que a Érica me passou, foi um equívoco no momento do cadastro do senhor Eclínio, que é presidente da comissão de licitação, e no momento que ele se cadastrou, constou lá também como prefeito, e ficou um período assim até que o sistema fosse alterado. Então, por isso, ao gerar a pauta, ele aparece como responsável, mas, na verdade, o responsável é apenas o prefeito, o senhor Isaac Pianco. Obrigado, Nélio. Então, passo ao voto. Então, pelo exposto e considerando todas as irregularidades que deixo de ler para não ficar repetitivo, já que o procurador já fez toda a leitura. Então, todas essas irregularidades estão também elencadas no meu voto. E considerando que a presente prestação de contas de governo deixou de cumprir determinações da Lei de Responsabilidade Fiscal, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal, e cuja finalidade é assegurar a transparência dos gastos públicos e a consecução das metas fiscais, voto. 1. Pela emissão de parecer prévio, considerando irregulares as contas de governo do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito do município de Marechal Taumaturgo, referente ao exercício de 2017, com fulcro no artigo 51, inciso 3, alíneas B e C da Lei Complementar Estadual número 38, em face das falhas e irregularidades apontadas, e pelo encaminhamento de cópia dos autos à Câmara Municipal de Marechal Taumaturgo para seu julgamento, consoante prevê o artigo 23, parágrafos 1º e 2º da Constituição Estadual. Em destaque pela emissão de acórdão, pela abertura de processo em separado de tomada de contas especial, considerando válida a reprodução da documentação acostada nestes autos para o novo processo, a fim de apurar os seguintes danos e falhas. Não comprovação do valor de R$ 609.200,82 na composição do saldo que se transfere para o exercício seguinte, registrado no balanço financeiro, no valor de R$ 5.036.098,53. Descumprimento dos artigos 94, 95 e 96 da Lei Federal número 4.320 e artigo 1º, parágrafo 2º da Resolução TCE Acre número 87, tendo em vista a divergência no confronto do montante da atualização do inventário analítico dos bens com a incorporação desses bens no balanço patrimonial. 3. Descumprimento aos artigos 83, 85 e 105 da Lei Federal 4.320, tendo em vista a divergência no resultado do exercício apresentado no balanço patrimonial no exercício de no valor de R$ 324.910,18, com o apresentado no demonstrativo das variações patrimoniais no valor de R$ 3.900.529,48. 4. Infringência ao contido no artigo 22, inciso 1 da Lei Federal número 8.212, em razão de não ter sido contabilizado o valor integral das obrigações patrimoniais
restando como diferença entre o devido e o empenhado no exercício o montante de R$ 1.265.973,57. 5. Infringência contida no artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal e artigo 2º da Lei Federal nº 8.666, tendo em vista a realização de despesas sem a comprovação de procedimento licitatório nas contratações de serviços de terceiros, pessoas física e jurídica, e a aquisição de material de consumo sem a comprovação de procedimentos licitatórios, cujos valores globais excederam o limite previsto para a dispensa de licitação. 6. Infringência ao contido no artigo 18, parágrafo 2º da Lei Federal nº 101, em razão do registro de despesa com pessoal sem adotar o regime de competência, uma vez que na análise dos empenhos referente às despesas de exercícios anteriores, apurou-se o montante empenhado no valor de R$ 1.379.648,05, que por pertencer ao período de apuração, deveria constar no limite de pessoal até 31 de dezembro de 2017. E 7, infringência ao contido no artigo 29, inciso 5 da Constituição Federal e Lei Municipal 58, 2012, em razão do pagamento a maior do subsídio do vice-prefeito em R$ 1.200, uma vez que o mesmo recebeu o montante anual de R$ 139.440, conforme verificado na ficha financeira, estando assim em desacordo com a lei que o fixou em R$ 138.240. E após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre conselheira. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Conselheiro Polanco. Eu acompanho sim o voto, mas é só uma alerta, assim, para você, para a gente ver como a contabilidade deixa tanto trabalho a fazer que aqui nas variações patrimoniais, um valor de R$ 3.240.000, você imagina um município do tamanho de Marechal Tamaturgo tendo um problema contábil desse tamanho, né? No balanço que vem de resultado lá das variações patrimoniais, as transferências, o que está no banco e que não existe, que é transferido para o próximo, de R$ 600.000. Ou seja, nós temos um problema sério de contabilidade para análise que dificulta todo o nosso trabalho. Eu só lamento, eu sei que o meu pronunciamento é fora da coisa, mas é lamentável, sabe, que aconteça isso. Mas é acompanhar o voto e cada vez mais trabalho para... a gente se comendo, é o Estado se comendo. Acompanhou o voto. Obrigado, nobre conselheiro. Conselheira Dulcineia Benício. Com a relatora, senhor presidente, só tirando uma dúvida, porque os nossos últimos votos, nas prestações de contas, ao final nós convertemos, né, fazemos a conversão do feito em tomada de contas. A redação agora mudou, vai ser essa agora a decisão final? Abrir um novo processo? Só essa dúvida, porque na última sessão nós discutimos sobre o tema e eu tinha entendido que a redação seria conversão do feito em tomadas de contas especial, acrescentando um número novo ao processo. Só essa dúvida, mas eu acompanho a conselheira relatora só com essa pergunta para ver se a redação, então, vai ser agora abrir novo processo e não fazer a conversão do que existe em tomada de contas especial. Ouça a conselheira. Então, essa dúvida do entendimento, eu não participei da sessão administrativa, não participei da discussão quanto seria finalizado esta redação, mas durante a sessão, no voto, inclusive, eu votei por um novo processo, entendendo que seria um novo processo. Se o termo é conversão ou é abertura, essa eu acho que foi a discussão na sessão administrativa, mas para mim ficou entendido que
é um novo processo. Senhor presidente, aberto ou convertido é um novo processo. Ouça o novo procurador. A conversão ele continua sendo o mesmo processo, apenas com um número diferente. O procurador quer falar. Pois é, e por isso eu acrescento na redação ali a abertura de um novo processo, mas aproveitando tudo que nestes autos consta. Senhor presidente, na última sessão, por ocasião das discussões na sessão administrativa, o assunto foi iniciado, mas em razão do adiantado da hora, já 2h48 da tarde, nós não chegamos a uma definição quanto ao que deveria ser o modus operandi de fazer essa apuração. É certo uma coisa, o tribunal está unânime no sentido de que tem que continuar a apuração e tem que aproveitar os atos já produzidos. A forma como vai ser isso, se vai ser transformando, se vai ser convertendo, se vai ser uma nova numeração, você vai ter uma nova capa e tal, eu acho que isso poderia ser discutido hoje com mais profundidade nessa sessão administrativa, se a sessão não se alongar tanto. Obrigado, senhor presidente. Concordo com Vossa Excelência também. Então, eu acho que... senhor presidente, se sempre nós montamos um grupo de trabalho, por que, que agora não se monta com as pessoas que têm um domínio aí do processo interno aqui nosso, e fazer uma proposta sobre como é que nós vamos encaminhar esses processos quando acontecem situações igual a essa. Mas eu acho que a gente pode definir isso na sessão administrativa, sem dúvida. Eu acompanho a conselheira relatora e, nos termos finais, a conversão do feito, né, não altera, eu acompanho a relatora, mudando para a conversão do feito, em tomada de conta especial, mas acompanho a conselheira relatora. Conselheira Nalu Maria. Eu também voto com a relatora, e aí eu tinha até proposto nessa ideia do Polanco o Malheiro, a Dulce e a conselheira Maria de Jesus para fazerem parte dessa comissão, lógico, sempre tendo um do Ministério Público de Contas. E aí, mas com a relatora. Aprovado por... Unanimidade. Os termos da voto, conselheira relatora. Passamos ao processo 136.861, que continua como relatora, Sua Excelência, a conselheira Maria de Jesus. Obrigada, senhor presidente. Trata o presente processo de consulta formulada pelo senhor José Lucas da Cruz Gomes, presidente do Instituto de Administração Penitenciária do Estado do Acre, APEM, por meio do ofício número 1613, na qual apresenta o seguinte questionamento. Solicito orientação formal quanto aos questionamentos sobre o uso da ata de registro de preço sem a celebração de contrato. A terceira inspetoria produziu o relatório técnico, as folhas de 8 a 13, e o Ministério Público de Contas manifestou-se as folhas 18 a 23 dos autos em pronunciamento da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheira. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de consulta formulada pelo senhor José Lucas da Cruz Gomes, presidente do Instituto de Administração Penitenciária, IAPEN, com o seguinte questionamento, abre aspas, solicito orientação formal quanto aos questionamentos sobre o uso da ata de registro de preço sem a celebração de contrato, fecha aspas. A segunda IGCE pronunciou-se as folhas 8/13. A consulta em tela não preenche os pressupostos de admissibilidade previstos no artigo 142 do Regimento Interno desta Corte de Contas, pois não foi acompanhada de parecer da Procuradoria Jurídica do Instituto. O Pleno desta Corte de Contas tem acatado indagações similares para fins de orientação aos gestores, razão pela qual decidiu, em 30 de janeiro de 2020, pelo recebimento do expediente encaminhado para responder em tese as dúvidas questionadas. Quanto ao mérito, o gestor responsável pelo IAPEN consulta esta Corte de Contas sobre a possibilidade de utilização da ata de registro de preços, sem a formalização de instrumento de contrato.
Ao analisar a questão, a área técnica deste tribunal definiu que o contrato é uma relação jurídica negocial abstrata, ao passo que a ata de registro de preços é um compromisso documentado, concreto. Portanto, tendo em vista a diferença da natureza e da finalidade de ambos os institutos, não poderia haver substituição entre os mesmos. Contudo, considerou que a Lei Federal 8666 de 93, em seu artigo 62, parágrafo 4º, permite a substituição do termo de contrato ou instrumento de contrato em situações especificadas por outro documento com finalidade e natureza distintas. E aí transcreve a norma onde está escrito: é facultativo nos demais em que a administração puder substituí-lo por outros instrumentos hábeis, tais como carta-contrato, nota de empenho de despesa, autorização de compra ou ordem de execução de serviço. O parágrafo 4º também diz: é dispensável o termo de contrato e facultada a sua substituição prevista neste artigo a critério da administração e independentemente de seu valor, nos casos de compra com entrega imediata e integral dos bens adquiridos, dos quais não resultem obrigações futuras, inclusive assistência técnica. Argumentou que há situações específicas que a própria lei permite a substituição do termo ou instrumento de contrato por outros documentos hábeis, tais como carta-contrato, nota de empenho de despesa, autorização de compra ou ordem de execução de serviço, ressaltando que tal rol de documentos é meramente exemplificativo. Finaliza seu argumento, apontando que o caput e o parágrafo 4º do artigo 62 da Lei Federal 8666/93, o que querem dizer é que qualquer documento hábil pode substituir o termo ou instrumento de contrato quando, 1. Não for caso de concorrência ou de tomada de preços, nem as dispensas e inexigibilidades cujos preços estejam compreendidos nos limites dessas duas modalidades de licitação, ou, independentemente do seu valor, nos casos de compra com entrega imediata e integral dos bens adquiridos, dos quais não resultem obrigações futuras, inclusive assistência técnica. Conclui pugnando por responder ao consulente nos seguintes termos, abre aspas: a ata de registro de preços é documento hábil para substituir o termo ou instrumento de contrato apenas nas situações previstas no caput e parágrafo 4º do artigo 62 da Lei Federal 8666/93, devendo todos os bens e ou serviços adjudicados serem fornecidos em sua integralidade de uma única vez, fecha aspas. O processo foi encaminhado eletronicamente a este MPC no dia 23 de março de 2020. O relatório técnico foi bem produzido e embasado, porém, não há que se confundir o termo de contrato com a ata de registro de preços, pois são instrumentos distintos e que se complementam para fins de aquisição de produto ou contratação de serviços, mas um não substitui o outro em hipótese alguma. As compras e as contratações públicas, em regra, são precedidas de licitação ou do procedimento de contratação direta em casos excepcionais, devidamente justificado com base nas normas que regem a matéria. A ata de registro de preços é resultado de uma seleção pública que define o fornecedor para determinado objeto a uma unidade integrante da administração com o quantitativo e período de vigência definidos. Trata-se de um instrumento utilizado para facilitar as aquisições públicas, sem a necessidade da realização de várias licitações ao longo de um período para a aquisição do mesmo objeto. O valor registrado não sofre alteração durante a validade da ata, e o particular fica vinculado à administração pública durante esse período. O mesmo não ocorre com a administração. A cada aquisição, poderá recorrer ao mercado para obter melhores propostas em novo certame. Portanto, a ata de registro de preços evita a realização de licitação para aquele produto ou serviço registrado, mas a necessidade dos contratos permanece inalterada.
Os permissivos legais para a dispensa do termo contratual constantes do caput do artigo 62 e no seu parágrafo 4 da Lei das Licitações são inerentes à etapa da contratação, ou seja, nesta fase ocorrerá a formalização do contrato ou sua substituição por outro termo mais simplificado, mas um ou outro, obrigatoriamente, deverá coexistir com a ata de registro de preços que dará origem à contratação. Nesse sentido, quando for possível adquirir bens ou contratar serviços pelo sistema de registro de preços sem a obrigatoriedade de assinatura do termo contratual, este, obrigatoriamente, será substituído por um dos instrumentos elencados na Lei de Regência da Matéria, quais sejam carta-contrato, nota de empenho de despesa, autorização de compra ou ordem de execução do serviço ou outro documento similar, mas, em hipótese alguma, pela ata de registro de preço. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina por responder à consulta nos termos deste pronunciamento, deixando claro que a ata de registro de preços não é documento hábil para substituir o termo ou instrumento de contrato, devendo coexistir com o outro, e nas hipóteses previstas em lei, o contrato poderá ser substituído por instrumentos mais simples nos termos do caput e parágrafo 4º do artigo 62 da Lei Federal número 866/93. Este é o parecer do procurador Sérgio Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, Sua Excelência, a relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. A presente consulta foi formulada por autoridade competente e tem indicação precisa do seu objeto. Embora não tenha sido instruída com parecer do órgão de assistência técnica ou jurídica da autoridade consulente, não implica óbvio ao cumprimento das exigências constantes do artigo 142, parágrafo 2º da resolução TCE número 30. Necessário registrar também que a resposta à consulta tem caráter normativo e constitui pré-julgamento de tese, mas não do fato específico ou caso concreto. Inicialmente, convém expor que a ata de registro de preços é o documento pelo qual registram-se os preços das propostas mais vantajosas do certame realizado por meio da modalidade concorrência ou do pregão para a celebração de contratações futuras. O Decreto Estadual nº 5.967, de 30 de dezembro de 2010, que regulamenta o sistema de registros de preço no âmbito da administração pública do Estado do Acre, suas autarquias, fundações, empresas públicas, sociedade de economia mista e demais entidades submetidas ao controle estatal, em seu artigo 1º, parágrafo 2º, inciso 2, define a ata de registro de preço como documento vinculativo, obrigacional, com características de compromisso para futura contratação, onde se registram os preços, fornecedores ou prestadores de serviços, órgãos participantes e condições a serem praticadas, conforme as disposições contidas no instrumento convocatório e propostas apresentadas. Ainda no sentido de que preço registrado em ata não gera obrigação de contratação por parte da administração pública, está explícito no artigo 15, parágrafo 4º da Lei Federal 8.666, bem como no artigo 10 do Decreto Estadual número 5.967, que a existência de preços registrados não obriga a administração a firmar as contratações que deles poderão advir, ficando-lhe facultada a utilização de outros meios, respeitada a legislação relativa às licitações, sendo assegurada ao beneficiário do registro preferência e igualdade de condições. O artigo 13, parágrafo único do supracitado decreto estadual, dispõe que a ata de registro de preço terá efeito de compromisso, de fornecimento ou de prestação de serviço nas condições estabelecidas. Nesse sentido, a ata de registro de preço é apenas o documento no qual se formaliza a vinculação do licitante vencedor ao preço e demais condições registradas, com base nas quais as futuras contratações se formarão. E o contrato tem a finalidade de formalizar as relações jurídicas obrigacionais que estipulam obrigações recíprocas para a administração e o licitante que teve seu preço registrado.
Assim, instrumento contratual ou termo de contrato formaliza os contratos celebrados com base na ata de registro de preço. Todavia, há situações que a própria lei dispensa a formalização do termo contratual. Esta deliberação está prevista no artigo 62 da Lei 8.666, que, assim, preconiza, e aí eu transcrevo aqui o artigo, que também vou deixar de ler, uma vez que o procurador já fez a leitura. Nesse sentido, o artigo 14 do Decreto Estadual número 5.967 prevê que a contratação com os fornecedores ou prestadores de serviço será formalizada por intermédio de instrumento contratual, emissão de nota de empenho de despesa, autorização de compra ou outro instrumento similar, conforme o disposto no artigo 62 da Lei 8.666. O Tribunal de Contas da União decidiu diversas vezes sobre a interpretação do artigo 62 da Lei 8.666. Em decisão mais recente, a Corte firmou entendimento quanto aos requisitos legais para a dispensa do contrato em aquisição de bens por meio do Acordo número 1234 de 2018, TCU Plenário, no qual deliberou o seguinte, abre aspas, a possibilidade jurídica de formalização de contratação de fornecimento de bens para entrega imediata e integral, na qual não resulte obrigações futuras por meio de nota de empenho, independentemente do valor ou da modalidade licitatória adotada, nos termos do parágrafo 4º do artigo 62 da Lei 8.666, e à luz dos princípios da eficiência e da racionalidade administrativa que rege as contratações públicas. A entrega imediata, referida no artigo 62, parágrafo 4º da Lei 8.666, deve ser entendida como aquela que ocorrer em até 30 dias a partir do pedido formal de fornecimento feito pela administração, que deve ocorrer por meio da emissão da nota de empenho, desde que a proposta esteja válida na ocasião da solicitação. Assim, considerando as informações apresentadas, observa-se que a regra é a formalização do contrato administrativo, que, diante das hipóteses legalmente dispostas no artigo 62 da Lei nº 8.666, pode ser dispensado e substituído por outros instrumentos que funcionam como se contrato fosse, tais como nota de empenho de despesa, carta-contrato, autorização de compra ou ordem de execução de serviço. Ante o exposto, voto pelo conhecimento da presente consulta apresentada pelo senhor José Lucas da Cruz Gomes, presidente do Instituto de Administração Penitenciária do Estado do Acre, APEM, respondendo em tese pela possibilidade da utilização da ata de registro de preços decorrente da modalidade pregão, sem formalização de termo de contrato, sendo este substituído por outros instrumentos, tais como carta-contrato, nota de empenho de despesa, autorização de compra ou ordem de execução de serviço, na hipótese de contratação de fornecimento de bens para entrega imediata e integral, da qual não resulte obrigações futuras, inclusive assistência técnica, independentemente do valor, conforme previsão no artigo 62 da Lei 8.666, pelo envio de cópia do acordo que vier a ser proferido ao órgão consulente e após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, excelência conselheira Maria de Jesus. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanha a nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanha o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanha o voto, senhor presidente. Conselheira Dulcinea Benício. Com a relatora, senhor. Com a relatora. Conselheira Nalu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Aprovado por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Agora passamos o processo da pauta que tem de minha relatoria. Eu convido a sua excelência, o nosso vice-presidente, conselheiro Valmir Ribeiro, para que possa conduzir a sessão enquanto eu faço o relato, os meus processos da pauta que
seria o processo 10 da pauta ao 18 da pauta. Uma palavra, Sua Excelência, o conselheiro Valmir Ribeiro. Ok, senhor presidente. Saúdo os nobres conselheiros, nobres conselheiras, doutor João Isidro, chefe do Ministério Público de Contas, doutora Érica, secretária das sessões, com minhas sinceras considerações. E, dando continuidade à sessão e seguindo a pauta, passamos ao processo 130.762, tem como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, quem conceda a palavra. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhor procurador-chefe, eu retiro de pauta este processo para uma complementação da instrução. Retirado de pauta, passamos ao processo 124.426. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, quem conceda a palavra. Obrigado, senhor presidente. Prestação de conta do Fundo Estadual de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, exercício de 2016, responsável o senhor Antônio, Marco Antônio Brandão Lopes. O envio foi tempestivo a esta Corte de Contas. O senhor foi Marco Antônio, José Alberto e Maria Regis de Andrade foram citados, requereram prorrogação de prazo para apresentar a defesa de folha 133 a 134, 136 a 173 e 175, o que lhes foi deferido. Despacho de folha 139 a 179, e em seguida apresentaram as defesas de folha 140 a 144, 181 a 186, 195 a 312, 314 a 417, 423 a 477. O relatório técnico conclusivo, primeiro IGCE da DAFO, as folhas 483 e 493. Nosso douto Parquer, Ministério Público, se pronunciou as folhas 498 a 500, da lavra do ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor. Concedo a palavra ao Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. A prestação de contas em referência é de responsabilidade do senhor Marcos Antônio Brandão Lopes, secretário e gestor do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e Valorização dos Profissionais do Magistério Educação Básica, no exercício 2016. A prestação de contas foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 2 de maio de 2016. A análise técnica, inicialmente procedida, constatou as seguintes ocorrências. 1. Contratação direta da empresa Monteiro e Soares Construções Limitada por dispensa de licitação, em desacordo com os incisos 4 e 5 do artigo 24 da Lei 8666/93, ou seja, situação de emergência, ou quando não acudir aos interessados, licitação anterior e esta justificadamente não pudesse ser repetida, sem prejuízo para a administração. 2. Pagamentos para a Cooperativa de Trabalhadores Autônomos em Serviços Gerais, COPESERG, sem a apresentação dos comprovantes de regularidade das obrigações trabalhistas. 3. Pagamento de combustível sem as requisições individualizadas por veículos, com a ausência da lista dos veículos e também dos diários de bordo, em desacordo com as especificações da cláusula terceira, item 5 do próprio contrato, que é o 08/2017, e com o artigo 67, caput, parágrafo 1º da Lei 8666/93. 4. Não comprovação do saldo da conta bens imóveis no valor de R$ 61.262.242,07 e a falta de explicação deste saldo nas contas do Fundeb, já que o referido fundo é apenas de natureza contábil. 5. A ausência de detalhamento do parecer do controle interno
especificando quais os processos analisados e a conclusão da análise de cada um deles, as ações dos trabalhos realizados pelos conselheiros, acompanhados das atas de reuniões, com lista de assinatura e de participação, fotografias e providências tomadas sobre possíveis falhas ou irregularidades detectadas. Com efeito, foram citados para a defesa o secretário e os senhores José Alberto Nunes, secretário adjunto, Mário Reis de Almeida, chefe do Departamento de Manutenção e Logística e ordenador de despesas, e os gestores dos contratos, José Alberto Silva de Oliveira, Hélito Alessandro Ferreira de Oliveira, Maria José Pereira de Moraes, Paulo Roberto de Oliveira, Paulo Roberto de Oliveira e Charles André Rosas Cavalcante. Todos apresentaram defesa, com exceção do senhor Marcos Antônio Brandão Lopes, embora os senhores José Alberto Nunes, José Alberto Silva de Oliveira e Paulo Roberto de Oliveira o tenham feito intempestivamente. O relatório conclusivo de análise técnica produzido após o contraditório, apesar das explicações oferecidas, verificou as seguintes ocorrências. 1. Quanto ao contrato efetuado com a empresa Monteiro e Soares Construções Limitada, que vem sendo contratada por meio de dispensa de licitação, com fulcro no inciso 4 do artigo 24 da Lei 866/93, desde o ano de 2014, tendo em vista o excesso do prazo máximo, que é de 180 dias previsto na legislação de regência, manteve a irregularidade apontada. No entanto, acatou a alegação do senhor Mário Reis de Almeida, chefe do Departamento de Manutenção e Logística da Secretaria de Estado de Educação, sobre a ausência de sua participação na escolha da empresa Monteiro e Soares Construção Limitada, afastando a sua responsabilidade. 2. No tocante aos pagamentos efetuados para a COPECERS, sem a apresentação dos comprovantes de recolhimento das verbas trabalhistas, acatou a defesa do senhor Charles André Rosas Cavalcante, que acostou aos autos cópia dos estatutos sociais da COPECERS e do processo de pagamento, bem como esclareceu que a cláusula décima do contrato, número 223/2016, contém um erro formal na inclusão dos itens referentes aos encargos sociais de FGTS, visto que, por se tratar de cooperativa, não existe a obrigatoriedade do referido recolhimento. Além disso, o parágrafo único do artigo 5º do Estatuto Social da COPECERS dispõe que, abre aspas, os associados da cooperativa deverão ser inscritos como autônomos perante o INSS e cumprir todas as determinações da legislação previdenciária federal, fecha aspas. 3. No que diz respeito aos gastos com combustíveis, acolheu, em parte, as explicações e documentos ofertados pelo senhor Mário Reis de Almeida de que houve um equívoco quanto ao número do contrato de fornecimento do exercício em tela, que não é o contrato número 8/2017, e sim o contrato número 431/2016 e o pregão presencial número 586/2016. Mas desconsiderou as informações nas quais afirma que foi realizado o controle de abastecimentos por meio de requisições e relatórios de abastecimento individualizado por veículo, diante dos documentos constantes dos autos, sugerindo ineficiência na fiscalização do contrato. Ao final, propôs a reprovação das contas, especialmente pelo descumprimento da lei das licitações, e manteve as ressalvas relacionadas à falta de detalhamento da conta bens imóveis e das faltas apontadas no parecer do controle interno e dos papéis relacionados ao controle efetuado pelo conselho respectivo, com aplicação de multa ao titular da pasta e ao secretário adjunto. Da análise das peças constantes dos autos, verificou-se a existência de contrato efetuado por dispensa de licitação baseada em situação emergencial que perdura desde o exercício de 2014, contrariando a legislação pertinente e as ponderações da Procuradoria-Geral do Estado a respeito do assunto.
Constatou-se também a ausência de controle adequado dos gastos de combustíveis, contrariando o artigo 67 da Lei das Licitações, bem como a falta de inventário patrimonial para comprovar os bens imóveis, em desacordo com os artigos 94 a 96 da Lei 4.320/64, e de detalhamento do parecer do controle interno e de dados da sua da atuação do conselho respectivo, contrariando a resolução TCAC número 87/2013. Ante tudo exposto, este Ministério Público de Contas acompanha a instrução e opina pela desaprovação da prestação de contas do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, referente ao exercício de 2016, com fulcro na linha B do inciso 3 do artigo 51 da Lei Orgânica deste Tribunal, e pela aplicação de multa aos senhores secretário e secretário adjunto, nos termos da previsão incerta no artigo 89, incisos 1 e 2 da Lei Complementar Estadual número 38/93. Este é o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, na mesma linha do doutor Parquet, estou posto o voto pela irregularidade das contas do Fundo Estadual de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, Fundeb, Exercício Financeiro Sanitário 2016, de responsabilidade do senhor Marco Antônio Brandão Lopes, secretário de Estado da Educação e gestor do fundo à época. Em razão das irregularidades descritas nos itens A e B desta decisão. 2, pela aplicação de multa sanção aos senhores Marco Antônio Brandão Lopes, secretário de Estado de Educação e gestor do fundo à época, e José Alberto Nunes, secretário adjunto de Estado de Educação e ordenador de despesa à época, no valor, e imputando-lhe uma multa, a multa no valor de R$14.280 a cada um, em razão das ocorrências alencadas nos itens A e B desta decisão, dando-lhe um prazo de 30 dias do seu recolhimento de tudo dando ciência a este tribunal. Pela aplicação de multa sanção também ao senhor Mário Reis Almeida, chefe do Departamento de Manutenção e Logística da Secretaria de Estado de Educação, à época, com fundamento no artigo 89, no valor de R$3.570, em razão da ocorrência alencada no item B desta decisão, também dando-lhe um prazo de 30 dias, de tudo dando ciência a esse tribunal. 4, pela notificação do atual gestor do Fundeb para tomar ciência desta decisão e adotar as providências necessárias a fim de evitar a ocorrência das irregularidades e ressalvas apuradas nas próximas edições da matéria. Implantar e desenvolver sistema de controle para acompanhamento do fornecimento dos combustíveis utilizados de diário de bordo, requisição e abastecimento, relatório de atividades, entre outras providências necessárias para efetivo controle dos abastecimentos de combustível pagos ou recursos do fundo do Fundeb após a formalidade de estilo pelo arquivamento. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, acompanho o voto apenas com relação aos combustíveis pela devolução, uma vez que não havia aplicação com relação a isso na comprovação, destino e utilização de R$ 284.600, mais 10%. É como voto, senhor. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o relator, presidente. Conselheira Dulcinea Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Decisão decidiu-se à unanimidade. Os termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos... Presidente, uma questão de ordem. Pois não, meu nobre chefe do Ministério Público.
vencido em parte o conselheiro Antônio Malheiro. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. A devolução do valor dos combustíveis e a multa acessória correspondente. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Eu que agradeço, meu nobre doutor João Isidro. Passamos ao processo 127.543. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente. Os processos seguintes da pauta de minha relatoria, ou seja, o processo 12 ao 18, 18 da pauta, eu gostaria de julgar em bloco o processo, por gentileza. Senhor presidente, o Ministério Público já foi ouvido em outro processo dessa natureza, né? Nesta sessão de bloco. Sim, estou de acordo com esse também, Pedro Excelência. Então, está ok. Então, com a palavra, o nobre conselheiro relator, é o processo 12 da pauta até o 18, em bloco. Obrigado. Com a palavra, o nobre conselheiro relator. Obrigado, presidente. Processo 12 da pauta e o 13 são aposentadorias do Instituto de Previdência do Estado do Acre, o Acre Previdência. O 12 e o 13. Do 14 ao 18, a pauta são atos de aposentadoria do Instituto de Previdência do Instituto de Rio Branco, do 14 ao 18. Todos os processos, senhor presidente, foram bem analisados pelas inspetorias e todos os processos estão aptos aos seus registros nesta Corte de Contas. E os processos também todos estão seguidos de pareceres ministeriais. Ministerial. São os relatórios, senhor presidente. Concedo a palavra ao Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Está em julgamento a aposentadoria dos servidores Francisco Ferreira de Lima, José Ribamar de Souza, Raimundo Nonato Neves Filho, Lorival Pinho Filho, Francisca da Costa Lira, Renato Ramos da Cunha e Francisca Eladir de Oliveira Acácio. Em todos os processos, a área técnica verificou o cumprimento das normas legais atinentes à matéria. Em razão disso, os pareceres ministeriais em todos os processos é pela legalidade e registro neste âmbito. São os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Muito obrigado. Concedo a palavra ao nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Mesmo entendimento, senhor presidente, pela legalidade e registro das aposentadorias, pelo envio de cópia dos processos ao Acre Previdência e ao RBPREV, pela notificação dos servidores para tomarem conhecimento da decisão, após pelo arquivamento, são os votos, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Acompanho os votos, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Encerrados os processos do nobre conselheiro relator na pauta, passo a presidência dos trabalhos ao nobre conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, presidente do Tribunal de Contas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, nosso vice-presidente, conselheiro Valmir Ribeiro. Então, nós vamos encerrado a pauta desta sessão, de passar os expedientes. Eu hoje não tenho nenhum expediente a ser lido nesta sessão. Vamos passar as comunicações. Gostaria de, no início, comunicar e agradecer a aprovação da resolução da Escola de Contas, nosso PPP, da Escola de Contas. E, com isso, eu agradeço a aprovação.
comunicar também que dia 6 de agosto, a próxima quinta-feira, Revolução Acreana. Então, fica prejudicada a sessão da próxima quinta-feira, dado o feriado da Revolução Acreana. Viva la Bolívia! Comunicar também aos senhores, já que foi notificado, já foi divulgado na imprensa e esse tribunal, já publicamos uma nota também de falecimento do prefeito de Rodrigues Alves, senhor Sebastião de Souza Correia, mais conhecido também lá no Vale do Juruá, como Sebastião do Izique, saudoso Izique ali do Seringal Pucalpa. Então fica aqui nossas condolências à família do prefeito e aos os munícipes daquele município, do Rodrigues Alves, tão pertinho lá, o Seringal do meu pai, 13 de maio, e logo acima ficava o Seringal Pucalpa, do Izique, também pai do Sebastião, grande amigo do meu pai. Fica aqui a nossa sentimentos à família e que Deus o receba no seu jardim eterno. Temos também aqui o questionário SINAC, que foi extremamente divulgado já aos nossos gestores, inclusive prazo de expiração era dia 24 de meio de julho e foi estendido até 31 de julho. Então, fica aqui nosso uma comunicação, os gestores envia esse Tribunal de Conta até o dia 31, sexta-feira próxima, os nossos jurisdicionados enviem a esse tribunal para que nós possamos encaminhar também esse trabalho de excelente trabalho dos tribunais de conta. Essas são as comunicações. E, com isso, eu passo a palavra à sua excelência, o nosso procurador-chefe, doutor João Isidro de Melo Neto. Obrigado, senhor presidente. Apenas para agradecer o privilégio de, mais uma vez, estar participando da sessão deste pleno, juntamente com todos os senhores, todos com saúde, graças a Deus, e agradecer também a todos que nos acompanharam pela rádio web deste tribunal. Nada mais a comunicar, senhor presidente. Conselheiro Valmir Ribeiro. Sim, senhor presidente, muito obrigado. Eu quero aqui deixar também meus sentimentos ao saudoso prefeito Sebastião, familiares do saudoso prefeito Sebastião Corrêa, Rodrigues Alves, e dizer, é uma pena, uma pessoa realmente muito querida do pessoal daquele município e do pessoal de Cruzeiro do Sul, que Deus o tenha em seu reino eterno. O mais, senhor presidente, é agradecer a presença de todos, agradecer a Deus por estarmos participando de mais uma sessão, todos juntos, com saúde, nossos familiares também, e pedir a proteção divina para todos os nossos, para nós. Obrigado, senhor presidente. Era isso para hoje. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, na mesma linha, fazer coro com as palavras dirigidas ao prefeito de Rodrigues Alves, cumprimentar todos que nos acompanharam, nada mais a comunicar, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Da mesma forma, senhor presidente, os nossos sentimentos aí com o falecimento do nosso prefeito, Sebastião Corrêa, do município de Rodrigues Alves, e também comemorar, fazer aqui a comemoração dessa luta, né, da conquista do território acreano. Muito embora tenha acontecido essa disputa, mas ali na região há uma irmandade muito grande para a situação
que se encontra cobirra, né? Cobirra, principalmente cobirra. É, aqui a gente nos, tem pouca informação, mas está se aproximando a situação de Guayaquil, no Equador. É, as pessoas estão morrendo dentro de casa e tiram para frente das casas e vem a funerária e leva. Não chegou ao ponto ainda das pessoas ficarem muito tempo lá, né? Já vem e recolhe, né? Lamentável que isso está acontecendo. Sempre há uma festa muito grande, tanto no 3 de julho em Brasileia, que foi hoje, esse ano não foi muito bem, quanto no 6 de agosto em Cobirra. É, não estamos podendo comemorar. É, teve a guerra, teve tudo, mas ali, aquela região sempre foi uma região de muita união, né? Talvez a bacia econômica, depois de Rio Branco, aqui, as periferias de Rio Branco, é a bacia econômica mais, que tem um melhor desempenho social, econômico, cultural, sem desconsiderar sua terra Cruzeiro do Sul, né? Mas a região ali tem hoje um pique muito grande. Lamentamos só esse momento, mas parabenizar aqui os que lutaram pela conquista aqui, né, para resolver esse impasse que havia dessas terras desconhecidas, né, que não se sabia de quem era, mas era ocupada pelos sertanejos, né, que vieram dos altos sertões e fizeram o seu território aqui. Esse é um território que devemos ao sertanejo, né? Não só o cearense, mas aqueles que vieram daquelas terras. E que muitos estão na Bolívia ainda, muitos estão na Bolívia e parte do Peru. Então, também devemos, como bem colocou o conselheiro Valmir Ribeiro, que Deus abençoe essas pessoas que estão passando por esses momentos na região boliviana. Meu conselheiro, uma partezinha pequena no seu pronunciamento, aí na sua saudação ao povo. Quero dizer que realmente participei praticamente desde criança das festas 6 de agosto em Cobija, e era uma festa que, assim, toda a comunidade brasileira, a sociedade, ficava esperando aquele dia para irmos à Cobija festejar junto com nossos irmãos bolivianos. O conselheiro conhece, inclusive, o hino boliviano, né? Ah, sim. E por sinal, um hino muito bonito. A doutora Flora Valadares, ela canta ele até hoje. Ou seja, as pessoas de Brasileia iam para Cobija. Lá em Cobija, né? E as de Cobija vinham para Brasileia. E é da verdade. Mesma forma, em Cobija, o hino brasileiro era forçado, você tinha que aprender para poder concorrer, né? Pode ligar para a doutora Flora e ela canta até hoje o hino boliviano. Que beleza, mas quero dizer também ao meu nobre conselheiro Polanco, e a todos os nobres conselheiros, que fiquei impactado uns dias atrás quando me falaram que o nosso, meu amigo pessoal, Leopoldo, estava doente lá em Cobija com Covid-19. Graças a Deus ele veio para Rio Branco e aqui se restabeleceu, já retornou para Bolívia com a saúde já equilibrada, mas nos deixou bastante impactado com aquela notícia de que ele estava doente. E não só ele, quantos outros amigos da gente, conhecidos, que estão doentes ali em Cobija, que nos deixa realmente bastante apreensivo. Mas Deus vai realmente trazer a saúde para todos os seus filhos. Era isso, doutor Ronaldo Polanco? Só mais uma informação. O pessoal de Manaus mandou 15 respiradores para lá e para Trinidad, outra cidade da Bolívia. Eles estão fazendo uma parceria muito grande e dá um apoio. Eles queriam treinamentos.
Nós estamos vendo uma equipe de Porto Velho para vir. De Porto Velho. Com Porto Velho foi possível conversar em Manaus. O governo federal está vendo a possibilidade de mandar sacolões. O ideal seria o Acre. Sempre tivemos essa tradição. Como eu já falei, todo o setor produtivo da região de Pando é brasileira, é mão de obra brasileira que mora ali, que moram ali no bairro José Assen e Samaúma, em Brasileiro. José Assen, os atendentes também do comércio de cobirra são brasileiros. Então, se não tiver bem cobirra, logo que se abrir e eles estiverem contaminados, a nossa mão de obra atravessa e pode, de novo, contaminar a brasileira como antes. Mas é isso. A sua mensagem, eu acho que eles precisam hoje de um apoio material nosso, mas também esperamos pelo apoio do Ser Superior. Obrigado, conselheiro Polanco, que logo mais na sessão administrativa, quem sou eu para lhe repreender, eu vou explicar qual foi nossa conversa. Conselheira Dulcinea Benício. Obrigada, senhor presidente. Também registrar o meu pesar pelo falecimento do prefeito Rodrigues Alves, prefeito Sebastião Correia, externar os meus sentimentos à sua família. Também da mesma forma, registrar aqui o nosso sentimento de tristeza por tudo isso que está acontecendo na Bolívia, com as pessoas desamparadas, e pedir a Deus que eles possam superar esse momento, né, ser ajudado por cada um de nós e vencer, né, essa etapa tão difícil em que nós precisamos da solidariedade uns dos outros. Um bom dia a todos, obrigado a todos que nos ajudam. Nada mais, senhor. Conselheira Nalu Maria. Eu gostaria de me solidarizar com a família do senhor, do prefeito Sebastião. Fiquei muito triste. Ele era um prefeito assim, que ele gostava muito dos encontros que a gente fazia nos municípios. E ele chegava quietinho, na minha ignorância de não ser médica, eu sempre penso que ninguém morre do coração assim, se não for a 220 como eu sou. Ele era tão assim, quieto, meu Deus, como é que as pessoas quietas assim acabam morrendo de coração? Olha a minha ignorância. Então, minha solidariedade à família do prefeito. Minha solidariedade também, Polanco, aos nossos irmãos bolivianos, pessoa presente na nossa infância, na nossa juventude, na nossa vida, ali Cobija. Não só Cobija, mas Povenir, toda aquela região ali, toda a região do Pando. Eu costumo falar que essa pandemia, quando ela ataca os que têm dinheiro, eles dão um jeito para tudo, viajam, vão atrás de recurso. Mas as pessoas que não têm condição, é extermínio. Nós estamos vendo isso aqui no Brasil com relação aos indígenas. Então, é uma coisa que preocupa demais. E a gente precisa estar atento, colocar para que as autoridades competentes possam dar um jeito. Senhor presidente, essa semana foi bem complicada aqui em casa, era aniversário de uma filha minha, e esses aniversários agora, na pandemia, parece que eles são piores do que na não pandemia, porque os aniversários aí é vídeo, é não sei o quê, é uma confusão, e a gente está meio debilitado emocionalmente, então a gente acaba muito preocupado. E eu, particularmente, não tinha visto a pauta, e como eu só tinha um processo, eu fiquei mais à vontade, não à vontade como nas outras sessões. E essa a prestação de contas de 2017 minha, eu particularmente não sabia que estava na sessão. Na pauta.
E só queria agradecer as palavras e dizer que não vou ficar conhecida nesses 2 anos com relação ao Lincoln. Não vou, nem ao CIPAC, que a gente deu, a gente deu continuidade de trabalho de outras gestões. Mas eu vou ficar conhecida dentro do tribunal por uma situação que eu quase não falo por ela, que é a questão da transparência. Poucas vezes a gente fala sobre essa questão da transparência dentro do tribunal, mas na minha gestão, eu faço questão de colocá-la. Nós hoje temos oportunidade de ver tudo sobre o tribunal. Qualquer cidadão, seja brasileiro, boliviano, inglês, norte-americano, é só ter internet. Então, eu sei quantos processos eu tenho, quantos estão parados, quantos estão em andamento, por que estão em andamento, por que estão parados. Isso foi uma decisão, assim, bem da administração, sabe? Contei com apoio do Ministério Público de Contas e apoio de todos os conselheiros. Mas foi na nossa administração que a gente fez questão de ver essa questão da transparência. Eu não aprendi muita coisa na vida, eu sou meia cabeça dura, todo mundo me conhece, eu tenho muitas dificuldades. Mas uma coisa eu aprendi. Eu sou trabalhadora e muito honesta. Isso eu sou. Eu não mexo nada de ninguém, desde criança. E os meus maiores problemas são de consciência entre o certo, o legítimo, o direito, o imoral e o legal. Eu tenho pesadelos, eu tenho problemas por causa disso. Os 2 anos que eu fiquei nesse tribunal, todos, eu cheguei 6 e pouco da manhã, muitas vezes 6 horas. Um dia, eu consegui chegar primeiro do que seu João até brincou, mas dona Nalu, pelo amor de Deus, a senhora não dorme não? Durmo, seu João. Mas é questão de exemplo, não é querer ser mais do que ninguém, é questão de exemplo, e nós mulheres temos um horário diferente dos homens, porque nós, como temos o almoço, então é preferível que nós comecemos cedo o dia do que começar mais tarde. Sempre o almoço, se a gente não faz, a gente liga. Então, eu quero dizer para vocês que eu não pego nada dos outros, não. Mas não pego nada dos outros. E eu tenho tido muita coisa, senhor presidente, que eu aprendi. O lugar que eu mais aprendi está sendo no Tribunal de Contas. Eu tenho aprendido muito. Eu acho que vocês perceberam que houve uma mudança muito grande das minhas votações a partir do momento que eu assumi a presidência do tribunal. Eu mudei radicalmente meus votos. Porque eu vou dizer uma coisa para vocês. E hoje eu tenho pena dos gestores, muita pena. Claro que tem gestor picareta, claro, mas na maioria dos gestores eu tenho pena. Porque a gente muitas vezes não dá para estar em todos os cantos. E muitas vezes as vaidades humanas, quando a gente dá responsabilidade para a gente mais nova, principalmente na questão de meninos que a vida toda só estudaram, nunca se lamearam, nunca foram no ramal, não viram realmente a necessidade humana. Seu pai teve condição e sua mãe de dar um computador e ele estuda e só estuda. E a visão dele é igual àquele cabresto. Infelizmente, as vaidades humanas, elas são muito difíceis.
Então, eu só queria colocar isso, que hoje eu olho mais uma prestação de conta com um olhar muito, assim, muito parecido com também do Polanco, muito parecido, de tentar ver o legal, mas de ver o justo, e de ver muitas vezes coisa que na administração foi votado por 513 deputados, e só 8 são do Acre, e conhecem as realidades, muitas vezes, de um estado, de um local. Dos 513, só 8 são nossos. E muitas vezes a lei ela é feita de uma forma onde beneficia muitos estados brasileiros que não sabem o que é lama, não sabem o que é ramal, não sabem o que é picada, não sabem o que é uma terra como a nossa, não sabem o que é uma área entre 300 e pouco quilômetros para cá tem pedra, 300 e pouco quilômetros para cá tem pedra, mas este miolozinho Deus fez justamente sem pedra nenhuma. Eles não sabem, nem tem, ele, na verdade, não sabe nem se o Acre existe, nem sabe. Então, eu queria dizer isso, pedir desculpas. Eu quero pedir desculpas e assumo total responsabilidade pelos meus atos. Total responsabilidade. Não culpo ninguém. Se teve algum problema na prestação de conta em questão de leis, em questão formais, desculpem. Peço desculpa. Mas foram 2 anos que eu trabalhei muito. Trabalhei muito. E vou assumir de novo. Estou doida para assumir de novo. Se me deixarem ano que vem ou nos outros anos, eu estou doida para assumir de novo. Se me deixarem, ó, é o que eu mais quero na vida, é assumir a presidência do Tribunal de Contas. Porque dá um prazer de executar tanta coisa que a gente pode executar. Pena que só 2 anos. 2 anos é muito pouco. Mas tranquilo, é bom essa rotatividade. Essa rotatividade é importante. Então, só queria dizer isso. Obrigada a todos e a todas pelas palavras. Obrigada a tudo. Mas é isso. Por último, senhor presidente, queria dizer que assinei um manifesto por uma situação que está acontecendo no nosso estado. O Rio Branco Futebol Clube, nosso clube maravilhoso e do coração de muita gente, o meu, eu sou atleticana, desde criancinha, mas um clube muito querido contratou aquele antigo goleiro Bruno. E eu quero lhe dizer que é inaceitável isso. E alguém pode dizer, mas ele não está cumprindo pena? Ele não está em processo de ressocialização? Não é o processo de ressocialização. Eu, como cristã, eu, inclusive, luto pela ressocialização. Mas a questão é simbólica. Um jogador, ele mexe com as emoções, ele é um ídolo. A gente acaba sendo fã e ele ídolo. E é muito ruim, num lugar onde temos os maiores índices de feminicídios no país, é aqui no Acre, a gente ter um goleiro nessa situação. E acho que todos nós, como cidadão do Acre, deveríamos nos posicionar. E queria parabenizar a atitude da Rose, da professora Rose, que era, inclusive, técnica lá do Rio Branco e pediu a demissão. Como também do Adem, que cortou o patrocínio com o Rio Branco. Eu acho que a gente não pode aceitar esse tipo de coisa. Obrigada, senhor presidente. Obrigado, conselheiro. Obrigada, presidente. Também quero
manifestar meus sentimentos com relação ao prefeito de Rodrigues Alves, senhor Sebastião Corrêa, me solidarizar com toda a família e também os habitantes daquele município. Também me solidarizo com os irmãos bolivianos e peço a Deus que essa pandemia passe logo para que toda a humanidade, né, que está sendo afetada possa respirar um pouco mais aliviada. É, mas também quero dizer que na sessão passada eu tive problemas com a internet, no final da sessão, tentei retornar várias vezes, mas não conseguia ouvi-los, então não me manifestei no final daquela sessão, como também não tive quase participação na sessão administrativa, por conta dos problemas da internet aqui na minha casa. Então, quero hoje dizer que eu agradeço muito a forma como foi conduzida naquela reunião a indicação do meu nome para substituir o conselheiro José Augusto, e isso é um motivo de alegria por estar sendo indicada para assumir esse cargo, mas, ao mesmo tempo, é triste pelo motivo com que surgiu esta vaga, né, que a gente perdeu um grande amigo, mas também quero agradecer a forma como todos os conselheiros, as conselheiras, o Ministério Público se manifestou com relação ao meu nome, com o carinho, a gentileza com que todos se manifestaram, e também agradecer ao senhor presidente e parabenizá-lo também pela forma coerente, tranquila, como o senhor vem conduzindo este processo. Então, agora estamos aí aguardando a manifestação do governador e ver como isso vai ser concluído. Então, quero só aproveitar essa oportunidade para agradecer a todos vocês pela a forma como o tribunal está conduzindo todo esse processo. E agradecer a todos pela participação também nesta sessão, né, por eu poder estar aqui participando, vendo a todos vocês, graças a Deus, com saúde, e a cada dia que a gente acorda, se põe de pé, a gente agradece a Deus, né? Graças a Deus, eu estou bem. É o grande motivo hoje da gente se alegrar, é estar bem. Estamos bem de saúde, graças a Deus. E nada mais a comunicar, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheiro. Eu agradeço a presença dos senhores e senhoras aqui nesta sessão, todos os conselheiros, conselheiras, o nosso procurador-chefe, nossa secretária das sessões, Érica, que sempre presente com a gente, todos que atuam indiretamente aqui para que nossos trabalhos da sessão sejam conduzidos. Agradeço a todos. Agradeço os ouvintes da nossa rádio web, que estão nos ouvindo nesse dia, nessa quinta-feira, e dou por encerrada a presente sessão e convoco uma dia e hora regimental.